se você pode saber. Apareceu. Já estamos aqui de novo! Tivemos que abrir outra, gente. Aquela não recuperamos mais. Vou dar um tempinho aí para ver se o povo chega, né, Val? Já tem 18 pessoas. É bom que ganha mais joinha, né? Que coisa, viu? Já abrimos outra live, gente. Vamos para lá, para o canal Zé Arantes. Não é que dê nada, agora vamos fazer. É, negócio aqui é assim mesmo. Eu tava avisando, live é isso daí. Né, vó? Deixa eu mandar o link aqui no É, agora vamos rolar um pouquinho aqui que apareceu. Ver se o povo descobre de novo. Que coisa chata isso, né? E a gente estava assistindo da Bia Moreira, né, Zé? Tadinho. Pois é, já são. E acho que ela estava sozinha, não tinha ninguém ajudando ela. Pois é, nós estávamos assistindo a live da Bia Moreira, caiu a luz também, tadinho. Mas é, a gente. Fazer o quê, né? Não tem o que fazer, mas eu prometo que vou comprar a companhia de energia elétrica aqui, né? Só para arrumar essas coisas, né, vó? Muita gente tá e não volta mais, mas não tem problema, eu vou fazer. Será que não vão achar ruim daí? Quem? As pessoas que não vão voltar, vão pensar que não tem mais. Nada, tá quase todo mundo, até um bocado aqui. Que coisa, ficou a semana inteira sem acabar a luz nenhuma vez. Daí chega na hora de fazer a live, acaba a luz. E já é a segunda vez, ó. Né? Teve outra vez aí que aconteceu isso também, gente. Show. Colocar uma luz aqui, ó. Por lá. Não tem problema, não. Vou dar uma iluminada mais intensa aqui nas pontas. É uma pena que daí a live fica atrapalhada, né? Fica um pedaço para lá, um pedaço para cá. Quem tiver Eu aí. achei isso que é para você esperar um pouquinho para continuar. É, você acha mesmo? Só um pouquinho, deixa eu. Estou tentando avisar lá no outro que tem outra live. Já avisei lá no grupo. É que quem estava pelo link, né? Daquela uma. Semana inteira o link lá. Mas eu prometo, gente, amanhã mesmo vou comprar a companhia de energia daqui de Paraná e vou botar ordem nesse negócio. Estou achando a outra para falar. Oi? A outra. A outra live? Acho que eu achei. Só estou chegando, devagarinho. Estão achando, né? Ah, nem que não venha todo mundo agora, é fazer o quê, né?
que eles ficaram muito interessados em assistir e já estão aqui. Mas já fica avisado, né? Quando acabar a luz, fica na expectativa. Quando acontecer alguma coisa, fica na expectativa. A gente pode abrir de novo. Será que espera um pouquinho, então, Val? Já tem 40 pessoas assistindo. Mas está abrindo aí devagarinho essa árvorezinha. É, eu vou fazendo aqui devagarinho, que nem tartaruga. A luz vem assim, vai bater em todas essas folhas aqui. Ó. As pedras do Rio Jacaré. Folha por folha, folha por folha. Eu pensei de desistir, deixar para outro dia, mas. Ah, daí. É só terminar isso daí, não falta tanta coisa. Falta sim, dona, falta bastante coisa. Mas, ó, live é assim mesmo, vídeo ao vivo é assim mesmo. Com a internet, dá problema no áudio, eu não sei o quê. O que você Eu estava admirando, sabe, gente? Tem muita gente fazendo live aqui no YouTube, é lá no Facebook também. Isso aí, essas decisões, foi depois que começou esse período de pandemia, de quarentena, sabe? Todo mundo resolveu. Com o Zé, um dia a gente estava conversando, aí a gente resolveu, né, Zé? Vamos fazer live, vamos tentar fazer live para ajudar o pessoal que está em casa. E aí a gente começou, muita gente também, eu vi gente, uma professora dando curso de corte e costura, ela botou até assim, quarentena da costura, eu nem lembro o nome dela. Eu ainda assisti alguns vídeos dela, muito interessante. Então, apesar do sofrimento, sabe, de estar em casa e tudo, mas a gente acabou conhecendo muita gente pela internet, gente boa como É, foi a melhor vocês, coisa que nós fizemos, fazer né? live. E isso também partiu assim, para muitas ideias, surgiram muitas ideias, não só eu com o Zé, muitos artistas, a gente tem hora, gente, às vezes que a gente não está aqui fazendo live, mas a gente fica olhando coisa no YouTube. É muita gente, tem muita coisa legal para a gente aprender, e para a gente ensinar, e para a gente dividir com os amigos, com o nosso Nosso mundo, grupo. com o nosso povo, com o Brasil e com o mundo. Eu acho maravilhoso isso. E a gente tem retorno, não é um retorno grande, mas é um retorno que nos ajuda bastante, sabe? Nós ficamos em casa e tudo, estou falando porque o Zé está fazendo aquelas folhinhas e vocês estão assistindo. Nós ficamos em casa e tudo, às vezes era meio cansativo, mas a gente sempre fazendo alguma coisa gostosa. E tem muita coisa para a gente fazer em casa, sim. E tá aí, ó, o resultado, vocês aqui com a gente, pessoas maravilhosas, a gente já se sente tão amigo, tão companheiros, né, Zé? Parece É. assim que a gente já conhece É pena que vocês. tá nesse. Não tem jeito de a gente visitar esse povo, né? Às vezes a internet está fraca, às vezes dá tremedeirinha e às vezes falta energia, mas é assim mesmo, nada é 100%. Sempre tem as pedras no meio do caminho, né? Isso lembra o poema de Drummond. De Carlos Drummond. E aí a gente segue aqui, ó, com toda alegria, com todo prazer, fazendo nossas artes e passando um pouco para vocês e querendo que vocês façam e mostrem para a gente também. Pois é, né? É isso. Então, a gente faz assim. A gente depende um pouquinho, né? Dá um pouquinho, né, Val, de lucro às lives, graças às pessoas. Sim.
conteúdo, assim, o YouTube dá privilegia quando é um conteúdo, assim, bastante gente. Então, a gente ganha um pouquinho aqui com as nossas propagandas que a gente ganha do Google AdSense. E se não tivesse isso, a gente não estava fazendo. Por isso que é importante as pessoas dar uma apoiada na gente. Porque você acha que a gente estaria aqui fazendo uma coisa por semana, duas vezes por semana, aquele monte de coisa, horas, dando aula de graça? Você acha que a gente estaria fazendo aqui se não fosse apoio de algumas pessoas, né, Val? As pessoas que apoiam a gente. Então é importante, né? Se não ganhar nada, ele não faz. Não é que ele não quer fazer. Daí não tem condição de fazer. Então, gente, ó, aqui eu estou falando porque aqui, ó, agora eu vou encher aqui. Nesses lugares que está mais escuro, eu vou deixar meio vazado. Então, até que eu estou fazendo, porque aqui não tem muito conteúdo para falar, tanto assim, para até o povo, algumas pessoas voltarem aí, né? Eu passei o sono para você, Gisele. Olha, gente, as folhinhas. Por que que a folhinha? É porque tá perto, gente. Se tivesse ido lá longe, lá, é aquilo lá, ó. E se essa árvore tivesse, se nós tivéssemos trepado nessa árvore, olhando de dentro dela, a gente ia enxergar, ela grandona, assim, a folha. E eu estou pintando uma passadeira, gente, que eu falei, pois é, essa daqui é a mais bonita de todos, ela vai ser a mais cara de todos. Porque eu acho que a passadeira vai sair praticamente todinha pintada, gente. Tá ficando divino. Eu nem vou me pedir para mostrar, que eu só vou mostrar quando estiver pronto. Então, gente, é assim, se acabar a luz de novo, daí eu não vou abrir mais. Eu vou deixar para a próxima. Então Vai acabar, não. fica. Não, eu estou avisando porque. Porque acaba, pode acabar assim, né? Semana inteira sem acabar a luz. Chega na hora da nossa live. Meu Deus do céu. Não. Negócio é fogo mesmo. Ó, tô fazendo amarelo com branco para É fazer essa verdade, luz. Zé José. Sim, verdade. O que que ele falou, Vão? Chile, eu estou fazendo, sabe aquelas telas que você faz, que é para colocar nas cabeceiras de cama, assim, bem colorida? É mais ou menos assim que está ficando a passadeira. Mas ela, do jeito que está ali, não tem graça eu mostrar. Mas provavelmente segunda-feira ela já vai estar lá no Facebook, eu mostro, tá? Que é? Achei curiosa para saber que passadeira que eu estou pintando. Ah, deixa eu falar uma coisa aqui. A Val colocou um vídeo lá para os membros VIP dela, gente. Eu coloquei um vídeo lá para os membros VIP, ensinando a pintar uma toalha de banho com umas tulipas bem bonitas. E eu já estou fazendo aqui. Olha, eu estou fazendo aqui o curso completo de A a Z. Eu vou fazer o curso, porque as aulas online, né, Val? Eu não vou pegar mais agora, não. Porque eu já tenho as alunas da sexta-feira. E quem quiser assinar a opção lá, eu vou mantê-la ainda. Vai ser curso online. Eu vou fazer passo a passo, desde o desenho. Eu vou começar a fazer um curso lá que eu não sei quando que vai terminar. Porque eu vou começar desde o desenho, perspectiva e tal, e vou fazer. Quatro vídeos por semana, por mês, uma por semana, mais ou menos, porque dependendo do vídeo vai demorar, né? Mais. E Quero ver, vou Gisele. colocar lá esse curso, gente. Então, quem tiver interessado em ver esse curso, vai assinar lá na opção de. Eu editei lá, depois vou ver se já tava, se já apareceu, já atualizou lá. E as aulas online. Aula minha presencial, assim, eu não vou poder mais, né, Val? É só quem tá já. Quem fez a inscrição que tá fazendo as aulas sexta-feira comigo, fica.
Daí, se sair alguém, sobrar uma vaguinha, eu aviso aqui para outras pessoas entrar. Porque não adianta também eu arrumar um monte de gente e não dar conta de fazer um trabalho direito. E também tem pessoas que não conseguiram fazer por causa da internet, tá ruim. Eu acho mais legal gravar os vídeos e colocar lá. É, então, por isso que eu resolvi modificar. Eu vou fazer. Essa semana eu vou gravar um curso de 2 horas, mas de passo a passo, de A a Z, eu vou fazer isso. Perspectiva, desenho. Não vai ser pintura ainda, vai ser teoria, essas coisas aí. Vai ser um curso mesmo. Vou gravar e vou postar lá para esse povo que assinar essa opção. É a última. E para os meus VIP, de vez em quando, eu coloco uns vídeos bem interessantes, que nem as misturas de cores. Que eu coloquei lá, que vai ser também muita coisa boa. Então, eu estou cheio das intenções, né? Bom, fazer coisa muito legal para o povo. E para quem não é membro VIP, não é nada, não quer ser também, não tem problema nenhum, que vai ter live 2 vezes por semana. Vai ter para todo mundo, gente. Vai ter para todo mundo. Só quem tiver morrendo de curiosidade, sim, para querer saber Só pesos. não vamos fazer quando não der mesmo, tiver alguma Claro, coisa, é algum isso mesmo, força probleminha. maior. Às vezes alguém fica doente aqui, ou então Isso. alguma coisa, a gente às vezes fica, não passa bem, não tá bem. Pode acontecer de não ter a live, né? Mas se acontecer isso, a gente vai tentar fazer no outro dia, sei lá. Ou então a gente vai. O objetivo nosso é fazer o bem. Agora a gente vai tentando até onde a gente consegue. Olha, gente, vamos encher tudo isso aqui desse jeito aqui, ó. Nesses lugares mais escuros, a gente deixa assim, porque para não ficar tão tapado, né? Vamos fazer um pouco, variar um pouquinho mais. Então, ó, passando o pincel, só tocando assim, a gente coloca um pouquinho de óleo, de linhaça, para ficar assim, um pouquinho meio diluído, não diluído. Ó, tem que ficar assim, ó. Se põe assim, não escorre, ele não pode estar escorrendo, não. É, a gente gravando os vídeos é mais fácil, porque às vezes não dá para o aluno assistir a aula porque está ocupado, tem alguma coisa para fazer. Às vezes a gente também marca um horário, não dá certo, acontece algum imprevisto. E teve outras pessoas que se inscreveram e não conseguiram entrar de jeito nenhum com o É, link. teve gente Nós que. É, teve. Fizemos vídeo explicando Fizemos. É. onde clicar, clica aqui, clica ali, passa para cá, não sei o quê, mas mesmo assim, teve gente que não conseguiu. Teve aquele Zoom que toda vez da live não conseguiu porque a internet ficava travando. Então, daí, por isso que eu Puxa um pouquinho falei. para baixo, Por isso que eu Zé. falei que vou fazer. É, Aí eu vou liga, fazer o pronto. curso. Vou fazer o curso porque aí ninguém vai ficar sem. Daí não vou extinguir as aulas online, vou deixar ali, né? Vou dar aula para aquelas pessoas que já fizeram a inscrição, começaram. Essas eu vou manter. Daí se alguém desistir, eu falo, ó, gente, tem mais uma vaguinha aí, quem quer? Tá faltando like, tá faltando joinha, né, Duvalina? Oh, meu Deus do céu. Os likes ficar tudo lá no outro. Enzo, ah, é o Alexandre. Oi, Val, quero fazer essa vegetação. Está muito linda. Parabéns, é Carlos Alexandre Val. É, olha, gente, Bora é, aqui, fazer, ó, é né? assim, a pinceladinha para lá e para cá, ó, deixando os lugares que eu deixei escuro, deixa varar, vazar. Então, eu vou mostrar outra que nós fizemos. Tem gente que está vendo pela primeira vez aqui, né, Val? Então, já precisa. É. Cadê outro, Val? O quê, Bruno? O quadro? É, outro quadro. Mostrar para ele. Não é esse que tá vindo de costinha? Olha aqui, gente. Semelhante. Não é o mesmo quadro. Ó, isso aqui foi feito numa live aí. Ó. Então, nós vamos fazer uma coisa semelhante. Pode ver que os homens estão para cá, estão de pé. Tá diferente. Porque eu não quero fazer igual, porque quem compra um quadro, ele não gosta que a gente vai faz outro para outro igual. Então, pode ser o mesmo tema, né? Assim, as mesmas luz, tá? Pode. Aí é assim, mas igualzinho não.
A gente vai fazer. Aqui tem pedra no rio, no outro não tem. Então tem um punhado de coisinha. Esse quadro aqui é uma encomenda, gente. E a pessoa queria ver ele na live. Será que ela está conseguindo ver, não? Quem que comprou? Não, mas agora que acabou a luz, será que ela conseguiu achar? Como é que é o nome dela? Não lembro o nome dela. Lembrando aqui também que essas coisas aqui não existem aí, não. Nós estamos inventando, a gente inventa aqui. Tem, a gente, às vezes, uma referência tal, assim, mas o cenário todo é inventado. A gente inventa um bem bacana aqui e tal. Giane Menezes, você tem plataforma para aulas online? Temos. Temos. Mas não. O que eu falei? É só sexta-feira que eu posso dar aula online, já tem aluno. Eu ia pegar 3 alunos por vez, mas eu já vi que não fica bom. Porque daí fica 3 pessoas para me atender e a gente não atende direito. Então eu prefiro duas só. O Antônio José está perguntando se essas folhas fazem reflexo no rio. Não faz, não faz. Não faz porque ela está no lado de cada margem. Quem estiver lá nesse lugar aqui, ó, olhando para cá, vai ver o É reflexo. verdade, quem está do lado de lá que. É a mesma coisa que tivesse lá debaixo daquela árvore, lá olhando para cá. Aqui, essa árvore que vai refletir aqui. Nós não fizemos ainda, vai refletir. O que que eu estava falando mesmo? Era do curso de novo, né? É que. Marília Cabral, ô, gente, tô aqui vendo o meu quadro, tá maravilhoso. Ai, eu Tá estava com ficando medo. lindo, hein, Marília? Achou. Eu estava pensando que eu não tivesse achado. Essa árvore é demorada, sim. É, essa árvorezinha demorada, porque tem que fazer folha por folha, né, gente? Não adianta pegar e fazer batidinha, que fica errado. A não ser que tenha um pincel aí que já tenha Boa os noite, modelinhos. Maria José. Está dizendo que ela deu like. Já dei o like, Vanilde. Vamos dando like aí para nós. Hoje eu perdoo os dislikes. Mas eu vou ficar bravo, viu? É assim, sabe onde você perdoa, mas com o nariz torto? Brincando, gente, eu não tô nem aí. Já que a nossa live oficial mexeu, então agora que vier é lucro. Não, o que vier agora é lucro. Ó, terminou aqui essas folhinhas aqui, ó. O resto. Olha, É Armando difícil Braga está também. entendendo o negócio, O que que ele falou aí, ó? que essa árvore está no terceiro plano, por isso não dá luz. Não, essa aqui tá no primeiro plano. É? É. É assim, o primeiro plano é o que tá aqui na frente. O segundo plano é o que tá. Vai plano por plano. É. Mas depende, se a pessoa estiver lá no outro lado, daí essa aqui vai estar em último plano. Entendeu? Então é assim, tudo certo. Tá tudo certo. Depende do olhar da pessoa, É, se né? tiver, depende do lugar que ele está. Armando, se você tiver lá atrás daquelas últimas árvores lá, é terceiro plano. Se tiver aqui na frente, é primeiro plano. Jaqueline, boa noite, Zé. É a Sônia, amo assistir a live de vocês quando posso. Pois é, que bom. Então, gente, ó, depois que acabou a luz, fiquei meio tristão, que perdi até um pouco a inspiração para falar tontice. Eu já sei por que que faltou energia, gente, Ah. naquela live anterior, porque deram um dislike. E nessa aqui não tem nenhum. Não. O dislike é. É bom, né? Aqui em Joaquim Távora tem lugar que a gente vai e que é bem alto, e de lá de cima a gente vê cadeias de montanha, gente, em primeiro, segundo e terceiro plano, né, Zé? Tem as camadas de montanha, assim.
Muito lindo o nosso lugar. Um dia vocês vão vir aqui. E o dia que alguém vir aqui, quem for que vier, a gente vai fazer a live aqui, a pessoa vai ficar aqui junto. Com nós aqui. Né, Lô? Tem o hotel do meu sogro. É, tem. A Não diária vai ter bem desculpa para não vir. baratinha, dá para ver um monte de gente ficar lá no hotel e a gente se encontrar na hora do café. A Sheila já conhece. É, não vai ter desculpinha farrapada para não vir. Agora tem a pandemia de desculpinha, né, Val? Mas depois não vai ter não, gente. Depois não vai ter não. Qual é lá de a divinaça de oi, Que por é? favor, pistas em Espanha. A Alma Dias, ela quer saber, quer que você dê pista do que vai adivinhar na caixinha hoje. Eu acho, né, que pelo que eu entendi, Você sabe que eu até esqueci de ela está colocar na pedindo, caixinha? por favor, pistas. Ah, ela não esqueceu. Ai, meu Deus, a caixinha do mistério. Depois vai, hoje vai ter a caixinha do mistério, Tem gente. E um. hoje vai ter mais chance para vocês ganhar, porque tem menos gente, né? Então vai ter menos. Tem o hotel do meu sogro, Antônio José. E a gente mora aqui no estacionamento. A nossa casinha fica no estacionamento. Pequenininha. É, o nosso ateliê é maior que a nossa casa. A caixinha do mistério, ainda já estão lembrando nela, gente. Eu vou fazer a caixinha do mistério. Hoje eu até teria desculpa, né? Não está todo mundo aí. Mistério dos Santos. Então, meus amigos, já vou me retirar. Amanhã vamos estar em reforma na minha casa e é cedo. Uma ótima noite, Zé. Parabéns mais uma vez. Obrigado por ensinar. Boa noite, Gisele. Descanse, que amanhã é domingo e você vai trabalhar assim mesmo. Tadinha. Oh, reforma em casa, forma um poeirão. Aqui, 2 domingos atrás, meu sogro convocou que ia ter um mutirão. Ai, meu Deus. Pense num domingo. É, domingão, a gente querendo descansar, o pai querendo fazer mutirão para fazer limpeza num hotel inteiro. Ó, gente, aqui eu vou fazer agora uns detalhes escuros, umas folhas escuras vindo por cima desse claro, né? Então, vou fazer aqui, ó, uns galhos escuros aqui. E é friinho, gostoso aqui. Difícil estar quente. É, aqui é frio. Quando vocês vierem, a roupinha de frio. Tem um ventão aqui, venta. Olha, agora a gente vai fazer uns detalhes mais escuro. Eu procuro fazer arte, assim, sabe? Uma pintura com cara de arte. Assim, a gente dá uns pinceladas. Eu não quero que fique tão perfeito, assim, com cara de fotografia, não. Se a pessoa chegar para a gente e falar, eu quero que fique perfeito, encomendar uma coisa, eu quero que fique assim e tal, a gente faz também. Dá mais trabalho, porque uma coisa assim muito fotográfica demora para fazer. Inclusive, fazer uma live de uma pintura dessa aqui, hiperrealismo, nossa, quanto tempo vai demorar? Só para fazer esses hominhos aqui, já vai umas Cadê a duas moça que mostrou a caixinha do lives. mistério? Porque tem gente que ainda não assistiu você e vai assistir hoje. Fala da caixinha do mistério. Tá. Cadê a caixinha do mistério? Nossa, será que ela hoje já tá mais misteriosa que sempre? Sumiu? Ah, aqui. Olha, gente. No final da live, eu vou mostrar de novo essa caixinha e vou dar 5 minutos para vocês tentar adivinhar o que tem aqui. Quem adivinhar vai ganhar uma tela. Não vai ser essa, não. Porque essa aqui nós já vendemos. Daí eu vou explicar como é que vai ser as regrinhas.
Meu Deus, voltou à moda aquelas camisetas com aquelas estampas manchadas, Shirley, Sil, mulheres, homens que estão aí, vocês já viram? Que vão. Aquelas camisetas manchadas de malha, que eu acho maravilhosa, e tá super na moda, e tá cheio de vídeo no YouTube, o pessoal ensinando a fazer. Lindo, lindo. A Carlinha tá doida atrás de material para fazer. É? É. Olha, gente, agora vamos explicar aqui. Tronco da árvore. Então, como nós vimos ali naquela imagem do IP, é escuro os galhos. Por que que é escuro, gente? Porque tem uma massa de folhagem, de folhas aqui, que vai. Eu ainda vou fazer mais, mas é que senão vai ficar enjoado você. Então, vamos fazer outra coisa para não voltar. Então, essa massa de folhagem vai fazer sombra nas folhas. Então, sendo assim, fica escuro o tronco, mais escuro sem dó. Depois a gente faz umas luzes, mais ou menos. Ó. Eu teria que fazer isso depois, ter esse fundo. Primeiro, mas eu vou fazer já aqui para cima, que daí a gente já vai ter uma visão mais correta do que jeito É vai ser. tie-dye. Hã? O nome da estampa é tie-dye. Ah, tá. Então, vamos Aqui. escurecer. Pegar aqui os Jura, pincel. Shirley, faz um vídeo ensinando nós O que que é? Passar a fazer aí alguma coisa aí? as camisetas. É? Vocês viram lá que tem um punhado de galinho, gente, ó. Esses galinhos vai sair por aqui tudo. Vai passar um na frente do outro, que nem aqui. Aí vai nos buraquinhos, vai aparecer aí do tronco lá, ó, vai aparecer. A Leda Bíblia também sabe fazer. Gente, mas tá tão caro um pedaço de tecido daquele lá. Vocês têm que fazer para vender. Pois Meu faz, Shirley. caro. Compra as camisetas no Mercado Livre. É, clica lá assim. Como é que eu Ó, faço agora os quando galinhas for ficam para mais comprar um monte de finos. coisa? Quer? Hã? Quando a gente vai comprar assim em quantidade, como é que a gente fala? Ah, Atacado? camisetas no atacado. Digita assim, você vai ver, Chile, baratinho, várias. Você chega e ataca. Camisetas no atacado. Aí você Pincel compra e mágico. pinta para nós ver. Eu acho que eu vou tentar também. O que que vocês estão falando aí? Eu não estou entendendo nada. Olha, gente, pincel mágico agora, pelo de penugem, de pena, de asa, de anjinho, mirim. Quer ter mais um mirim agora? É, gente, esse aqui é aquele um que vai no kit. Que o kit, eu hoje não vou falar muito nele, que eu só vou falar bastante nele na hora que chegar as telinhas que eu montar. Quando que o Albuquerque falou que vai mandar para nós? Segunda-feira. É porque eu vou incluir uma telinha do Albuquerque No kit. no kit. Uma telinha pequenininha, simbólica, assim. Que tamanho que é mesmo que pedi, meu? 30 por 40? Não lembro mais. 30 por 40. Porque é muito pequenininho também, né? É, tem que ser uma Concorda? telinha que já dá para a pessoa fazer alguma coisinha, né? Olha, galinho. Conforme o galho vai indo, ele vai afinando cada vez mais. Daí ele vai chegar nesses pontinhos aqui, ó. Ó. Por isso que a gente já tem, eu já fiz as folhinhas prevendo o galinho. Só que a gente tem que, de vez em quando, passar por trás, porque tem folhinha que está na frente. Ó. Com pincel de penugem, de pena, de asa, de anjinho mirim. Eu já expliquei para o povo como é que faz para conseguir, né, Val? Você lembra? A gente não sabe ainda o preço do kit, porque ainda estamos Ah, aguardando pensei que você não sabia ainda os testes. como é que era fazer pegar o pincel. Oh, meu Deus do céu.
pensei que você ia falar que não sabia ainda como é que faz. Bora fazer camisa tie-dye. Expliquei tão bem, expliquei tão caprichadinho. Expliquei tão ajeitadinho o negócio que ninguém ficou em dúvida. Ó, nas folhinhas, procura os galinhos. Quer dizer, procura as folhinhas, o galinho, né? Aqui, por exemplo, ó, tem um galinho, ó. Ó, aqui tem um galinho, ó. É assim que a gente vai fazendo. Tudo com cor escura. Eu uso preto mesmo, porque o preto deve misturar com aquela cor de baixo e vai dar uma tonalidade boa. Ele não vai ficar puro. Quanto ao pincel de penugem, de pelo, de pena, de asa, de anjo, mirim, isso aí vai estar lá no kit também. Pincel de pelo de lobisomem. Dá para fazer a saída de praia, mas eu vou fazer a saída de praia aqui só quando eu estiver pertinho de ir para São Luís, para vender lá. Que aqui não tem, só tem o Rio Jacaré, que é aqui nesse rio que o Zé tá pintando. Ó, galinho, fininho. Bastante. Vocês viram que é bastante galho. Depois a gente vai vindo fazendo mais Oi, folhinha. Thelma! Thelma, cheguei! É, oba, esse povo não Só tem o Rio desiste. Jacaré, Shirley. Esse povo não desiste. Não, tem mais rio pequenininho, né? É, mas não dá para ir banhar, ainda mais com frio. Deus o livre. Tem rio que dá para banhar, tem o Rio da Cinza, Tem o Rio das Cinzas aqui, que é um rio grande. Tem o Rio Ipanema, lá na Ponte Pense. A gente tem lugar para banhar, sim. Érica chegou também. Tá chegando aí, Zé. É, Pessoal, eu aqui. achei que, pô, eu tava fazendo agora só para matar o. Só para acabar o quadro. Não tava nem contando que fosse voltar. Mas já que voltaram, então vamos lá. Depois da live tem pipoquinha. Tem pipoquinha. Pense numa pessoa que gosta de pipoca. É a Val. É o Zé. Ela chega e fala assim: Zé, você não tá contando com minha pipoca? Aí eu, como sou um tonto, né, já sei o que ela tá querendo. Querendo comer pipoca. Olha, de galinho, bastante galinho. É bastante, gente. Só que passa por trás das folhinhas também, de vez em quando. Não é só na frente, não. Tem que ter profundidade o negócio. Deixa eu ver como é que tá ficando aí, ó. Agora vamos deixar um pouco, depois eu volto lá. Vamos fazer aqui embaixo agora. Eu sei que vocês estão curiosos para ver isso daqui, né? Ó, tudo aqui ainda falta alguma coisa, mas eu quero preencher o quadro. Então vamos tacar tinta aqui. Vou misturar um pouco de preto com azul e amarelo. Então, lembrando vocês que com cinco cores de tinta a gente faz todas as cores. Por isso que eu uso só essas cinco cores de tinta. Porque essas cores de tinta, a gente não precisa ter aquele monte de tinta. Pode ter um pouco de tinta só. Quer dizer, um pouco de cores. Eu ganho minhas tintas, geralmente eu ganho. Geralmente. Agora, ninguém que deu tinta para nós, ó. Os dias nós ganhamos pincéis. Nós, a gente ganha as coisas. Falei em ganhar, eu lembrei de sapato. Sapato.
Quando, agora com essa pandemia, parei de sair da aula por aí, né? Quando eu ia dar aula por aí, gente, então eu nunca comprava sapato, porque sempre as pessoas chegavam no aniversário, davam um presente aqui, outro ali, eu ganhava sapato. E eu até nem sabia como é comprar sapato, tanto que eu ganhava. Nunca comprava. Daí teve uma época, não sei o que aconteceu, começaram a dar cueca, não sei o quê, papapá, e sapato nada. E o meu sapatão já lá, furadão já, e eu falei, mas senhor Benedito, que eu não vou ganhar sapato dessa vez? Daí ficava, cruzava as pernas, mostrando o sapatão velho para os outros, ver se tocava, precisava de sapato. Chutando latim, o cara chutando latim, aquele negócio todo assim, para ver se o povo fala, nossa, você está precisando de sapato. Rapaz do céu, não teve jeito mesmo, eu tive que ir lá comprar sapato. Dessa vez falhou. Não funcionou os esquemas. Aqui é tudo mato, gente. Escurão primeiro, depois a gente faz as luzes. Tive que comprar sapato. E tem uma. Pobre é engraçado, né? Fui lá comprar sapato, cheguei lá, comprei o sapato, já o outro velho. Tava tão velho que ficou no lixo lá mesmo da loja. Já ficou lá mesmo no lixo da loja. Ah, louco. E assim também tá aqui, ó. Precisando ganhar pincel, ó. Aí fica assim, pintando que pincelzinho, procurando, ajeitando, pelinho pra cá, pra lá. Então, gente, ó, tô fazendo só um fundo aqui, contando uma piadinha aqui, porque aqui é só uma base. Enquanto a gente estiver fazendo assim, é só o fundo. Eles estão sentados numa pedra, ó, é uma pedra. Então, aqui já não é pedra. Sei que é assim o esquema da vida. A gente passa por cada coisa. Ó, vou colocando o fundão primeiro. Escurão mesmo, só que esse escurão, gente, é pouca tinta. Vocês não podem tacar muita tinta. Deixa eu pôr aqui em cima, que é, ó, não estava aparecendo direito, mas como é só um fundo, então não tinha muita importância. Ó, aqui, que chegou no fim do quadro. É só um fundo. Esse escuro, gente, vocês têm que colocar pouca tinta, porque ele, Puxou se sozinho, tiver. né? Puxei quase. Deixa eu ver. Se tiver. Puxou tudo. Vai pra cá um pouquinho. Não. E agora? Agora dele. Deu, né? Se tiver muita tinta nesse fundo escuro, gente, depois o claro que vai vir por cima, ele vai misturar aquele escuro ali e não vai dar nada. Mas, já que. Enquanto a gente vai fundo, a gente conta a história enquanto contista, né, Val? Então eu vou contar a história da. Negócio que não dá pra contar a história, mas né, estamos chegando na hora de fazer. Tem Na hora. cachinho misteriosa Mas sim, Érica. chegando na hora da porta torcer o rabo. Vai ter cachinha misteriosa. Olha, gente, aqui é o seguinte: é umas pedras que estão em cima e atrás da pedra tem umas vegetações. Só que a luz que vai bater nessa pedra, ela passa por baixo das folhas aqui e vai pegar aqui. Então a gente vai fazer uma luz aqui, bem forte, bem intensa aqui. Só que não pode ser tão amarela também. Vamos pôr um pouquinho de tom de cor, assim, para não ficar tão amarelo. Aqui, então, vai ter essa luz, ó. Para fazer essa luz, põe o pincel. Dá um toque e não fica esfregando, não. Senão acaba tudo efeito. É só umas pinceladas. Pouca, assim. Ó. Sim. Pouca coisa. Aqui tem um pelinho. Olha o pelo do lobisomem. Tem um lobisomem, é do Pitoco. Então, gente, se vocês verem um lobisomem aí, com os pelos Val, tudo fala com o falhado. professor que conseguiu estar presente.
Tá, mas nome S.I. Arte Artesanato. É? Ela é tua aluna de tele. É? Ai, coitadinha, hoje, o que aconteceu que aquela não conseguiu entrar? Mandei, ela estava tão animada, e manda, que hora, não sei o quê, Ione, é a tá. Ione. Ah, tá. Oi, Ione. Não, Beijo, minha querida. a Ione entrou, deu certinho na aula dela. Mas teve um que estava tão empolgado e tão animado, chegou na hora, mandei o link, e nada, disse que não sei o que aconteceu lá, errou. Criou, tá quando, deu certo, babá, acho que ela se atrapalhou, será que ela tá aí? Não, a Ione não. A Ione deu tudo certo, tô falando uma outra. Foi antes da Ione. Eu fiquei com tanto dó, mas com tanto dó. Essa mesma cor aqui, ó. Eu vou colocar aqui também, ó. Só aquele toquezinho, ó. Sem ficar alisando Você muito, já não. fez o canicinho? Fez o quê? O caniço. Que é isso? Pessoal, o Zé não sabe o que é caniço. Alguém aí sabe? Porque parece até parecido com o que é isso? Deixa eu matar lá esse negócio. Caniço, eu duvido alguém lembrar. Carniça, eu sei. Caniço. Eu pensei que era carniça. Deixa eu ver. Aqui, né? Andréia Maciel já sabe. É vara de pescar, lá no Nordeste. Ah, por isso. É lasco, é coisa do Nordeste. Que A aqui eu. minha avó disse que ela estava indo pro. Era longinho, sabe? Aí eu vou contar uma historinha para vocês. Aí a minha avó estava indo pescar com a minha mãe, e aí ela tirou a varetinha, cortou no caminho. Ia conversando com a minha mãe, raspando a varinha e cortando, acertando, acertando. A varinha estava debaixo do braço. Não sei para contar a história, que eu morri, gente. Aí ela começou a raspar a varinha, acertava a pontinha, raspava a varinha, acertava a pontinha. Quando ela chegou lá na beira do rio para pescar, só estava o toquinho da varinha debaixo do braço. Ai, E também, Zé. aí, precisava tapa na minha bunda. Ela deu tanta risada que deu até vontade de dar um tapa na minha bunda, olha só. A minha avó, aí, quando a gente estava conversando, ela disse: não vai fazer que nem a vara de pesca. Uau, e meu avô, que quando ia contar a história, você tinha que ficar 5 metros de distância dele, porque senão a gente levava perto do vidro, chute, de tanto que ele gesticulava. Ai, que saudade Mas dos velhinhos contando contava a história. história, nossa senhora, era uma empolgação tão grande. A gente tinha que ficar longe, porque ele gesticulava tanto, que senão a gente ia sair com o zóio roxo lá, perigoso. Ó, gente, ó. Hoje o negócio tá meio animado. Tá mais pra história do que pra pintura, parece, né? Ó, vou reforçar as coisas aqui, ó. Fazer uns toques assim, pra não ficar tão lisinho. Vamos fazer. Porque é rústico o barranco. É cheio de pau, cheio de buraco, cheio de coisa. Então vamos fazer aqui umas pinceladas meio rústicas aqui. Mas, já que você tá contando história. Tá, você sabe o que é loca? É porque isso aqui, gente, tá lembrando assim um monte de coisa. Eu tô falando para vocês. Sabe essa barreirinha aí que tem do lado da árvore amarelinha do ipê? Assim, nessa barreirinha A lá loca eu pro rio conheço. Miarim, Zé, tem uns buracos nessa barreira e fica uns peixes do cascudo. Ele fica dentro da loca, né? Fica dentro da loca. Eu já fui pescar de loca. Agora não tenho, eu tenho dó de peixe, mas eu. Todo mundo enfia a mão na loca e tá. Aquela animação, aquela gurizada. Daqui a pouco, a hora que nós somos colocar a mão na loca, adivinha lá. Saiu uma cobra dentro da loca. Acabou a alegria do Eu nunca gurizada. tive coragem de colocar minha mão na Não, boca. depois que eu vi a cobra, que eu me caiu a ficha. Falei, nossa, é perigoso, nunca mais. Nunca mais. Mas eu adorava pescar. Depois eu fico com pena de pegar os Eu não tenho peixinhos. coragem mais de pescar também, não. Tem dó.
Olha, gente, vamos refletir as coisas aqui, vamos refletir. Agora chegou a hora de... Depois eu vou contar uma história engraçadinha, mas O Anderson depois. Está perguntando se o pincel que você estava usando para fazer esta árvore do primeiro plano é de Keramik, é da Keramik. Ó, esse pincel aqui, essa empresa que faz pincel aqui, eles não gostam que a gente sabe quem que é, sabe por quê? Só no primeiro dia que aparece a letra, que depois sai tudo. É porque ele é de plástico, Não ele sei qual o trava. mistério, sai tudo, as É tintas do... sintético. Mas é 141. Esse é da Tigre. É um pincel bom, mas só que ele some tudo. É uma tintinha Solta. assim, parece que é feito com tinta guache. Não sei por que que é desse jeito. Aquele que era ruim que ficou bom, de tão ruim, aquele é Keramik. E aquele que tem as estampazinhas, cadê, Zé? Esse que é cheio de florzinhas. Aqui. Olha. Pera lá. Senão vai pingar ali. Esse aí é Keramik. Quem tem desses pincéis para vender é a Esdra, gente. Ela tá lá no grupo. Olha, gente, a água não faz risco, não. Só dá uns toquinhos, sim. Porque a água em movimento, ela dá umas batidinhas, faz umas coisinhas. Mas ela não faz um riscão, não. Coisa que assim. É uns toquinhos só. O movimento da água dá aquela batidinha e tal. São uns toquinhos. A minha mãe gostava de pescar, era muita criança, gente. Ela separou do meu pai cedo. Eu era mais novinha, só tinha 1 ano. E aí a gente ia pescar. Era no lago, lá para o Nordeste mesmo, no Maranhão. Todo mundo conseguia pegar peixe. Eu era a única que não pegava, eu ficava tão brava. Eu, além de não pegar, quem ia comigo também não pegava nada. Às vezes eu pegava um peixinho, tudo, e cada um tinha seu balainho, que era feito de palha de babaçu, de coco babaçu. A minha mãe mesmo fazia aqueles balainhos para a gente levar. Aí, quando a gente voltava, eu ficava brava, porque eu via toda hora um puxando um peixe, eu não conseguia puxar nada. E ainda tinha uma cachorrinha que ia com a gente, ela ficava dentro d'água, eu ficava abraçada comigo. Cada história legal, Zé. Aí quando chegava, minha mãe ia, pegava o balainho de cada um e ia despejando numa bacia. Aquilo era tão gostoso. E aí a última que entregava o balainho, a última que entregava o balainho com vergonha era eu, porque às vezes só tinha um peixinho ou dois. Todo mundo pegava um monte, eu só pegava um pouquinho. Mas eu descobri que é porque eu ficava com dó dos peixes. Eu também tenho dados de gestão, viu? E aqueles cara que pega lá os peixes lá para o esporte, porque diz que daí ele solta. Eu, pior ainda, eles pegam o peixe lá, Mas fica fisga pela fofinho. boca lá e fica conversando para a câmera. Ah, é aqui, não sei o quê. E o peixe lá. Quase morrendo de sufoco. Quase mata o peixe de sufoco. Depois solta. Ah, toma banho, tadinho do peixe, meu. Mas o mais gostoso, Shirley, de tudo isso, aquele caldo que a minha mãe fazia para nós. Maravilhoso. Com aquele arrozinho novinho. Ai, que delícia. Ó, gente, agora aqui nós vamos refletir o cabinho, o caule da árvore. Não é mais aquele reflexo, risquinho, porque a água está em movimento, gente. Então vai fazer isso aqui, ó. Buscar mais café, você quer? Quero. Quase mata o peixe. Ó, refletindo a pedra, bem bonitinho. Agora a gente vai refletir o brilho dos. Só que antes de refletir esse brilho, nós temos que refletir o que está lá atrás também. Então nós vamos fazer uns toques aqui de azul claro.
risquinho. Tudo na base do risquinho. Hoje, por isso, eu compliquei isso na história de risquinho, mas agora tá tarde para voltar atrás. Então, vamos lá. Risquinho na cabeça. Não é que compliquei, é fácil até. Mas daí demora mais, né? Tem que ficar fazendo aquelas coisinhas. Ó. Pincéis, coloca a tinta no pincel, dá uma coisadinha assim, para ficar bem chatinho assim, ó. E vem fazendo os risquinhos, ó. Isso aqui não é o reflexo da árvore, não. É o reflexo daquilo que está atrás. Céu, um pouco do céu já, um pouco daquele azul. Oi? E os homens, então. Tá todo mundo doido para ver os homens pronto. Essa água assim, onduladinha, assim, trêmula, é bonita. Deixa eu ver. Mas nem que, ó, eu vou ficar fazendo essa live aqui, ó, nem que todo mundo morra de sono, vai dormir, eu fico sozinho, o que eu vou fazer? Só vai Eu dormir vou hoje depois que terminar. terminar isso aqui hoje, eu vou terminar. Tem problema, hoje já fiquei brabo, já, né, Val? Esta tela mede 50 por 70. Ela não, ela é um painel. É, né? É um painel. Vai ficar maravilhosa. É o tamanho de tela que eu gosto, Zé. A partir daí. É? Isso aí, gente, ó. Vamos Ai, lá, fazer que ondinha, fazer ondinha. É demorado, mas só que é bonito, né? Vale a pena. Eu sei que nas pintanças aí acontecem coisas, né, Val? Muitas coisas. Mas comigo acontece. O Nossa, tem tamanho cada da história. tela é 50 por 70. O quê, Val? Quem que tá querendo saber? Ione. Oi, Ione. Como é que é, Ione? A Ione fez aula aqui ontem. Comigo, aqui online. Ela e a Selma. Ô, Sil, foi uma infância bem divertida, mas bem sofridinha também. Mas a gente se divertia e aprendemos muito com a nossa mãe. Eu falei pro Zé que eu ainda vou fazer um canal só para ficar contando as historinhas, porque tem muita coisa legal. E aí a minha netinha vai me assistir lá de São Luís. Ó, o Antônio José disse que estaremos juntos até terminar. Não podemos deixar o melhor para assistir depois. O mais importante é que tem caixinha de mistério. É a caixinha do mistério. Hoje eu tô desconfiado. Vai ser. Eu acho que hoje alguém. Será que acerta? Hoje eu duvido que o povo acerte de novo. Eu tô ficando carrasco com a minha caixinha do mistério. Pensa que quadro é assim. A Sil adora ouvir história. Já vi que a Sil adora ouvir história. Eu vou contar uma para ela. Ó, Conta esse. aquela, Zé. Qual? Aquela lá que você sofreu, foi muito naquela confraternização. Tá, vou contar uma história então aqui para você, enquanto eu faço esse risquinho. Porque esse risquinho aqui, gente, é assim. Aqui embaixo já começa a aparecer o claro, de tudo aquilo claro. Mesmo que tenha essa árvore tampando aquela parte clara lá, ó, vai refletir. Sabe por quê? Porque se você tivesse trepado na ponta dessa árvore lá em cima, lá, você ia ter uma visão. Até aqui. Quer dizer, essa árvore, embora esteja tampando para nós aqui, nossa visão,
ela não está tampando o reflexo aqui. Quer dizer, se você colocar um espelhão, que ele vai enxergar o que está lá atrás também. Então, por isso que a gente reflete aqui, mesmo não estando aparecendo lá. Entendeu? O reflexo, eu vou fazer uma explicação bem complexa. Ia ser hoje já, mas não deu tempo de eu montar o esquema ali. Eu vou pegar um espelho, vou fazer uma maquete de um lago. Vocês vão ver só. Prometo que eu vou fazer isso na próxima aula, terça-feira. Terça-feira eu vou fazer uma aula aqui de reflexo bem perfeita, bem completa mesmo. Eu vou simular um lago com espelho, vou fazer morrinho lá de isopor, sei lá o quê, vou bolar um jeito lá ainda para fazer. E vou colocar nos ângulos aqui, vocês vão entender, porque não é tão difícil, mas é duro de sacar. Sabe aquela história, aquele negócio assim, que de repente, ah, tá, captei. A gente fica ali, não entende, não entende, de repente dá aquele estalo. Poxa, é mesmo, agora eu entendi. Mais ou menos assim. Vai acontecer isso. Eu garanto que muita gente aí já aconteceu isso. Então, nós vamos ter que ir para lá tudo. Depois nós vem com o IP. E aqui, conforme vai indo para lá, vai ficando mais raro efeito, assim, ó. Ó, mais raro efeito. Deixa eu ver se está aparecendo bem isso na imagem. Acho que está assim, né? Então, gente, olha, embora as lives hoje está mais light, muita conversa, muita risada, muita piada, mas eu estou fazendo os detalhes um pouquinho mais, fazendo as coisas um pouquinho mais detalhado. Só relando, pensando. Deixa eu tomar o café novo que você Contou trouxe. a história? Não, você foi para lá? Então, gente, é assim. Não quer? Não. Mesma bosta, né? É assim, gente. Uma vez, até eu lembro, até agora da dor de barriga. Uma vez eu Vai fui. derramar café em cima da tela. Ah, é? Agora que eu vi que tá aparecendo lá, eu chacoalhando. É que ela põe leite em pó aqui, tem um pulmão ali que não derreteu. Uma vez eu fui dar aula num lugar bonito, uma fazenda muito linda. Eu já dava aula lá nesse lugar. E estava no meio na véspera do Natal, assim, daí falaram assim, olha, no Natal nós vamos fazer umas aulas aqui, no final do ano. E só dava mulher, assim, chique, né? Só dava gente chique lá. E eles falaram assim, vamos fazer aqui no final do ano, nós vamos fazer um amigo secreto. E nós vamos fazer um almoço aqui na minha casa. Eu tô com medo da mulher. Eu vi a tua história. Tadinho, ela é tão legal. Eu vou fazer um amigo secreto na minha casa. E vai ser assim, só para divertir, porque todo mundo aqui, não precisa, ninguém precisa de presente, né? Assim, caro. Então, vocês compram, cada um traz aí qualquer coisinha simbólico, assim, tal. Daí nós vamos fazer um almoço, então vai ser as aulas, depois a gente vai almoçar, depois no final das aulas a gente vai fazer o amigo secreto, a revelação, né? Tudo bem. Daí todo mundo fez lá o sorteiozinho lá. E saiu. Olha, isso aqui eu vou ter lá. E saiu lá. Cada um foi para casa, depois no dia do amigo secreto. Para começar, eu já esqueci desse amigo secreto. Daí eu peguei, saí de carro, fui nessa cidade, é uma cidade longe daqui. Cheguei lá, falei, nossa, esqueci do amigo secreto, tem que comprar o presente. E é hoje o negócio, meu Deus do céu. E eu lembro que eu passei assim numa loja de 99. Eu lembro que passei na loja do 99, assim, né?
Fiquei acabulado, mas já estava lá nesse lugar já, longe da cidade, era uma fazenda bem chique, bem bonita. Umas pessoas, um povo tudo bacana, caramba, muito, muito bom. Mas era tudo assim, gente rico, gente que tinha cheio das etiquetas e tal. E daí eu fiquei lá, pintando os quadros, dando as aulas lá, nem né, todo mundo. Aquela conversa do dia foi assim. É porque é o meu amigo secreto, não sei o quê. E eu lá, rapaz, tinha esquecido o presente. E aí eu comecei, eu corri, voltei lá, dei uma desculpinha, fui lá, comprei um porta-retrato um porta-retrato lá no 99, escondidinho, voltei, fui lá na cidade, né, que ficava uns 2 quilômetros da cidade, comprei um porta-retrato e voltei correndo. Cheguei lá, peguei o porta-retrato, coloquei lá no banco, lá deixei no banco do carro, lá e... Aliviado, aliviado, né? Daqui a pouco, sim. As pessoas começaram assim, a mostrar os presentes deles, cada um mostrando. Aquelas caixas enormes, aquelas cachondas. Eu falei, meu Deus do céu, eu fui o único que levei a sério essa história de presentinho simbólico. Bom, todo mundo com presentão, quem sabia que era coisa cara, porque todo mundo tinha dinheiro, eu era o único pobre que tinha. E eu fiquei cabulado, que meu Deus do céu, eu não vou ter coragem de mostrar meu presente, não, porque tá, não tem nenhuma aí coisinha, bichuruca, só coisa boa, certeza. Fiquei encabulado com aquilo, encabulado. A hora que eu e o carro lá, meus presentes lá, pacotinho lá, dei uma disfarçadinha, fui lá e te enfiei debaixo do banco, para ninguém ver. Pacotinho, fiquei com vergonha do pacotinho. Todo mundo pacotão, só eu no pacotinho. Mas só que daí ficou aquele tormento. Ó, isso aqui, ó. Só vou parar um pouquinho para me explicar. Conforme vai indo para lá, vai ficando rarefeito esse toquinho aqui, ó. Tá. Daí. Eu fiquei encabulado. Depois eu fiquei nervoso, né? Eu falei, puxa vida, agora o que eu vou fazer? Como é que eu vou falar? E todo mundo, meu amigo, você. Se ele soubesse o que ele vai ganhar, ah, se ele soubesse, aquela coisa, só falava isso, povo. E o assunto era só esse, e eu lá, tenso, não sabia o que eu ia dar, fazer, não sabia como é que eu ia sair dessa. E não sei o quê, e a fome foi apertando, e foi apertando, e nada de almoço, já era assim, acho que umas 2 horas da tarde, nada de almoço. Eu falei, mas que coisa, né? Será que não vai ter almoço? Eles falaram que ia fazer um almoço. Eu nem comi nada, queria tomar café, porque eu sabia que o negócio ia ser bom. Só a gente sacar, a gente riu. E quando a comida atrasa, ele já começa a passar mal, né? Tá, aí já começou a doer a cabeça por causa de ficar sem comer, né? Porque sabe como é que é, né? E aquele negócio, e nada de almoço, e nada de almoço, e todo mundo só falava, meu amigo secreto pra lá, meu amigo secreto pra cá. Daí, ó, chegando lá, ó. Parando um pouquinho a história para me falar. Vai ficando rarefeito conforme vai indo para lá, porque a água está tremulando. Eu estou contando a história porque isso aqui é demorado. Então, para vocês aí já se distraindo. E para lá vai diminuindo, eles vão ficando mais É, distantes um do é. outro. Tá. Daí, eu já fiquei encabulado, né? Eu falei assim: olha, gente, pensei comigo, olha, eu acho que eu vou. Arrumar uma desculpinha, vou voltar para a cidade de novo, porque eu lembro que bem no caminho que eu estava passando pela cidade, depois saí da cidade, tava fazendo, bem naquele caminho tinha um restaurante, uma esquina. Tinha dois, um era restaurante, o outro nem sei o que é, um bar, sei lá o que é. Daí, comecei a lembrar, né, pôr na cabeça, falei, eu vou dar um jeitinho, vou voltar para a cidade de novo rapidinho, vou comer alguma coisa, senão eu vou desmaiar aqui. Né? E nada, nada, nada de almoço, nada. Até que era umas 3 horas da tarde, mais ou menos, aí chegou as moças, né, que faziam as cozinheiras, que era um lugar muito chique, as cozinheiras. Assim, ah, o almoço está na mesa. Ó, a reação primária assim, foi de levantar e sair cantando o sapato. Sair cantando sapato. E derrapando, e correr que nem louco. Mas ninguém se mexeu também. Eu falei, ai, meu Deus do céu.
Aí ele não quis ser o primeiro a Aí eu pegar o fiquei prato. esperando assim, ninguém reagia, ninguém nada, e todo mundo continuava conversando, uma boa, ninguém se mexia para almoçar. E eu falei, mas não é possível, meu Deus do céu. Tá aí até que uma pessoa falou assim: ah, gente, vamos lá comer, então, vamos. Tá. Eu falei, nossa senhora, graças a Deus. E fui. Fomos. Chegamos lá, estamos sentados, eu vou da mesma mesa que dava quase 1 quilômetro. Assim. Tinha mil coisas e eu nenhuma conhecia. Tudo coisas diferentes. Eu olhava aquilo, olhava e ninguém pegava também, gente. Todo mundo conversando em volta da mesa, ninguém se mexia para comer. E eu fiquei com vergonha, porque eu não sabia nem o que era aquilo, não sabia nem que jeito pegava aquilo. Daí eu peguei, falei assim: quer saber? Saí lá fora, falei: dá licença um pouquinho aqui. Meu telefone tá vibrando aqui. Fui lá fora, não tá vibrando nada. Fui lá fora, fingi, disfarcei um pouquinho. Depois eu falei, eu voltei e falei: olha, gente, minha filha ligou aí, eu vou ter que sair rapidinho. É, vou ter que dar uma saidinha aqui, vou ter que ir lá na cidade, mas urgente, já volto aí. Vocês vão almoçando aí. E saí que nem louco. E foi que fui com o pensamento feito naquele restaurante que eu vi lá na entrada da cidade. Só que eu cheguei lá com aquela fome, com aquela loucura, que eu entrei numa esquina. Eu sabia que numa esquina era um restaurante, na outra era um bar, não sei o que que era. Entrei naquele primeiro lá mesmo, pensei que era um restaurante, já cheguei lá, umas mulheradas esquisitas. Eu falei assim: ah, gente, vocês não têm o que comer aí, não? Eu entrei num bordel, daí as mulheres olharam minha cara e falaram assim: não preciso nem falar o que quis responder. Foi Daí parar no eu bordel, hein? fiquei meio com uma vergonha tão grande, saí de fininho, assim, bem na hora que tava saindo, tava chegando uma aluna minha que ia passar por ali também. Uma que tava chegando atrasada, mas, pô, tudo para piorar. Aí a Ela aluna viu eu viu você saindo de saindo do lá. bordel. Viu eu saindo de lá, ela olhou para mim, chacoalhou a cabeça, tipo assim: ó, tô vendo. Saí de fininho, fui lá no restaurante, quase que rematei o self-serve do homem. Comi, comi, voltei lá, o povo tava conversando em volta da mesa, hein, sem comer. Daí você não vai comer, Zé? Falei: ah, não sei, minha filha tá com problema lá, perdi a fome. Eu não sei o que, eu já tava quase nada, já tava comendo. E o que aconteceu daí? Daí ficou, não saiu a atenção ainda, porque daí eu fiquei querendo saber, queria descobrir como é que eu ia sair do amigo secreto. Olha, gente, tô fazendo aqui, ó. Tá vendo Bem como que demora? apurado esse dia, hein? Tá, o amigo secreto. Todo mundo voltar lá. Nem comer nada, não sei. Quero mais conversar que comendo. Eu acho que tá todo mundo com fome, mas que. Para mostrar que é chique, nem comeu, né? Eu sei que daí voltar lá e ficar, meu amigo secreto é ganhar, não sei o quê. E eu falei: meu Deus do céu, e eu ainda não resolvi essa história. Daí, poxa, de repente, já tava assim, tardezinha já. De repente, brilhou na minha cabeça. Sabe aquele anjinho que fica no ombro que eu falo? Ele salvou eu. Ele chegou e falou para mim: Zé, você tem uma tela em branco lá no teu carro. Falei: nossa, é mesmo. Daí eu fiquei esperto. Falei: meu amigo secreto também vai ganhar um presente, que se ele soubesse o que que é, que não sei o quê. Aí todo mundo: o que será que é? Eu falei: meu amigo secreto vai ganhar uma tela que eu vou pintar na frente dele, aqui. Aqui mesmo. Olha. Nossa, foi aquele alívio tão grande. Daí todo mundo: é, tomara que seja eu, e não sei o quê, tá. Nossa, daí eu fiquei feliz. Daí o pincel chegou até cantar na tela, tão Nem alegre. precisou do pincel do pelinho de Eu falei: penugem, cantar pincel olha. na tela, errei. Tava indo tão bem. Tá. Daí foi assim, chegou lá, já às 9 horas da noite, que foi abrir o amigo secreto, porque eu tinha que pintar ali um monte de tela, né? Chegou ali umas 10 horas da noite, todo mundo foi abrindo, nos revelando lá. Chegou a minha vez, eu abri lá e peguei a tela e pintei lá umas rosas. Acho que foram umas rosas que eu pintei lá. E saí. Por fim, o meu presente acabou sendo mais cobiçado. Mas foi o dia mais torturante da minha vida. Daí, a hora que terminou o Amigo Secreto, eu nunca vi uma ida embora tão gostosa, Val. Sabe quando você está indo para o paraíso? É isso. Eu senti que estava indo para o paraíso. Simplesmente estava indo embora. Ufa, meu Deus do céu. Vocês veem o que é o negócio.
Ó, gente, terminei a história na hora que eu terminei o treco. Deixa eu ver como é que foi, ó. Tá Tá lindo. lindo, né? Vou enfeiar um pouco. Passou do ponto. Tem um bonitômetro aqui do lado. O bonitômetro apita aqui quando passa O do amarelo limite. do IP tem reflexo na Tem, água, tem, né? tem. É isso que nós vamos fazer agora. Agora é o reflexo do IP. Nossa, tava esfriando, Zé. É? Então, vou limpar o pincel porque nós vamos usar amarelo. Então, gente, tomara que a mulher não esteja escutando a historinha. Ó, gente, vou fazer aqui a mesma coisa. Vou dar um pingo de óleo. Ó, um pingo, ó. Você viu que foi um pingo. E o que que você ganhou do amigo secreto? A Maria Luísa está perguntando. Eu ganhei, você sabe que eu ganhei vários presentes nesse dia, não foi só um, não. A pessoa me deu um punhado de coisa, deu um tênis. Inclusive, era o tênis que eu estava precisando comprar. Eu dei um tênis, dei uma camiseta, dei um não sei o quê. Eu ganhei um pacotão de presente, gente. Era tudo gente rica, mas ninguém levou a sério a história de presentinho simbólico. Só eu. Daí um presentinho meu porta-retrato, eu dei para minha mãe pôr a foto dela. Ó, o reflexo do IP é a mesma coisa, gente, ó. Tá, vamos analisar. O caulezinho tá aqui, do pé do IP até a margem do rio, porque esse rio ele vai para lá. Se a gente for cavocando, ele vai para lá, a margem dele continua. Ele vai estar tá mais ou menos aqui. Tá. Então, daí vai refletir. Depois tem mais esse pedacinho. O que é o pedacinho que vai da terra, que vai refletir? Depois daqui começa o pé do IP. Como a água está tremulando, então estica um pouco. Daí vai mais, fica mais esticado. Então vai ser mais ou menos aqui mesmo. Vamos pôr o reflexozinho do IP. Então eu ganhei bastante presente de. Essa foi uma das histórias. Tem muitas, muitas. Eu acho que esse porta-retrato, se não me engano, está ali na mãe até hoje. É um porta-retrato brilhoso, assim. Para pobre era bonito, mas para rico não era, não. É isso, gente. Refresco. O que é? Tem um barulho ali? Reflexo. Ó, reflexo tem que ser o mesmo formato. Tá lá. Comi uma maçã tão grande e não tinha fim. E doce, hein? É? Pinceladinho, traveladinho. Ó, vocês viram que o negócio é demorado, mas é bonito. Tá ficando bonito, Paulo? Aí? Deixa eu ver aqui uma coisa. Tá lindo. Mas essa daí você vai fazer a varinha de pescar e um peixinho penduradinho, um anzol, não vai? Não, não precisa ver peixinho, não. Alguma Vai estar tá coisa. ruim, eu tenho dó de peixinho. Mas Eu vou. só um lambarizinho. Quando eu cheguei aqui na casa do Zé, tinha tanto quadro nos cantos. E aí, o que que eu fiz? É, conta pro pessoal. O que que eu fiz? O que você fez mesmo? Você pintou? Você disse que se a casa enchesse de água, ia passar. E tanto prego que eu botei na parede. Ah. Eu enchi as paredes de prego e coloquei os quadros Ó, tinha tudinho. prego, pregado até em cima de prego. Tanto prego. É isso, gente, ó. Agora aqui, vamos lá, gente. Vamos pegar um pouquinho do magenta, vamos misturar com esse verde aqui, com essa sujeirinha de verde.
E mais a sujeira do pincel que está aqui de amarelo. Ó, um pouquinho mais ainda de esse verde escuro aqui, meio preto aqui, ó. Vamos fazer um tom que é aquilo lá. A Diva tá falando que parecendo um sonho ruim essa história do Zé. Não, o pior da história do Zé, dessa história, não sei se vocês O entenderam. pior é que é verdade. É que na hora que ele foi comer, ele entrou primeiro num bordel. E aí, perguntando o que tinha para comer, e as mulheres já falaram coisas É, eles responderam na naquele lata. Eu nível, não preciso né? nem falar o que responder, mas na hora. Foi assim aquela resposta imediata. Mas o pior de tudo isso é que, bem na hora que ele vem saindo do bordel para ir para o restaurante, ia passando uma aluna dele que estava indo para a festa. Tava indo, tava atrasado, porque o horário dela era mais tarde. É que era um lugar que passava por ali todo Aí mundo. ficou desagradável, ele ficou morto de vergonha Não, dela ver ele tudo que saindo não era para no acontecer, bordel. tudo que não era para acontecer, aconteceu. Mas eu entrei enganado, não entrei no bordel porque eu queria bordel, não. Eu pensei que fosse um restaurante, porque eu sabia que numa esquina daquela era um restaurante, e era na outra ainda. O Zé sempre desatento, sabe? Não procura ler o que está escrito. Mas aquela fome, não enxergava. Eu vi que tu estava até turvo. Não, gente, o Zé é acostumado a almoçar 11 horas, a mãe dele, 11 horas da manhã, o almoço estava pronto, né? E agora é eu que faço o almoço 11 horas. Olha. 6 horas da tarde, o Zé já jantou. É assim que é. E sempre tem arroz e feijão. Então é o prato dele, arroz e feijão e alguma coisinha. Então, quando passa desse horário, ele já começa a suar frio, passar mal. Vocês estão vendo o que é fazer? Agora vocês entenderam por que que eu falei que arrumei para a cabeça quando inventei tremular água? Né, Val? Agora vamos fazer o reflexo dessa moita. Não pode esquecer de nada. A única coisa que Tá. não preciso fazer reflexo aqui, senão eu vou fazer o Conde Drá. Lá. Né, Val? O vampiro não tem reflexo, né? Tremuladinho. Eu ponho sempre um pingo. É um pingo, às vezes nem um pingo, é um meio pingo de óleo. Mas sempre falando, alertando vocês que esse óleo não é para diluir a tinta, é para lubrificar a tinta. Engraçado que o claro estava pegando melhor do que o escuro. Adoro chá de gengibre com canela. Sei que os anjinhos, parece que até escutei a vozinha deles. É, tem uma tela em branco lá no carro. Pinta aquela que tu tá salvo. Não, mas se não tivesse a tela branca, o que que eu ia fazer, meu? Passar óleo pelo alvo na cara e ir lá buscar meu portinho retrato mesmo, né, Val? Ai, mas esquece as coisas demais, você e o João. E daí a turma fica, mas o professor não comeu. Falei, não, não se preocupa, não. Eu não estou muito bem do estômago, não. E ficar preocupado atrás da tarde. Se soubesse, se soubesse. Olha, tudo que está para cima vem para baixo, só que tudo na base do risquinho. É bonito, né? Mas dá um trabalhão. Não é difícil, não é questão de ser difícil, é questão de ser demorado. Ainda bem que nessa história teve um final feliz. Ganhou um tênis. Muito Ganhei obrigada. tênis, ganhei camiseta. Olha que gatinha tá miando, hein, ó.
pessoal estão proibindo o Antônio José de participar do sorteio hoje. Nossa, eu não esqueço a história do Zé, não. Bom, pergunta o Zé se ele gosta de baião com peixe assado. Prato nordestino. Ah! Ele não gosta muito das comidas nordestinas. Ah, alguma coisa eu gosto sim, ó. Tem coisa que eu gosto sim. Ó, gente, agora vamos fazer uma luz aqui. Aqui, ó. A luz bateu lá, toda essa massa fez uma sombra no tronco, mas também não fez assim tanto, assim. Vamos dar uma iluminadinha, um pouquinho. Não pode ser tão clarinho, porque senão mistura com o fundo lá, que já está tão clarinho. E também está na sombra. Então vamos simplesmente dar uma clareadinha mais, ó. Ó, só uma coisadinha mais. Toquinho, tá? Se tiver alguém que queira participar do grupo. Agora vamos fazer esses hominhos? O que você acha, Val? Né? Fazer os hominhos? Faz os hominhos. Só que antes de fazer esses hominhos, deixa eu fazer um acabamentinho lá nos matinhos lá, ó. Lá no fundo, lá atrás. Fazer uma corzinha aqui, o meio de vão, corzinha de vão de cerca. Misturar com cor de avião. Fazer uma luzinha lá. Sinuar aqui um matinho. Olha, eu tô batendo esse pincelzinho aqui para diferenciar do batidinho, porque também não é tudo a mesma vegetação, não. E ó, a tendência é ir caindo, ó, pousadinho, ó, vai caindo. E mais claro pro lado de cá. Liguei que o pessoal está perguntando. Aí. Não, voltei para cá para te pedir desculpas porque errei seu nome. Mais cedo te chamei de Sônia. Desculpe, tá? Eu te acompanho. Quanto tempo dei uma gafe de perdão? Imagina, Jaqueline, nem se preocupe com isso. Sônia é um nome bem bonito. É mesmo. Vou voltar a fazer um pouquinho de galinha aqui. Eu vou fazer um pouco de hominho, depois eu volto para lá. Tá. O hominho, agora, nós vamos pegar o pincelzinho de pelo, de penugem, é tão De difícil, anjinho. pelo de penugem, de asa, de anjinho Bonitinho. e mirim. Vamos fazer aqui a luz. Vou trabalhar na luz primeiro, porque... Que depois fica mais fácil fazer. Vamos fazer uma luz do bonezinho. Vamos fazer aqui a luz do rostinho dele, bochechinha. A luz primeiro. Vamos fazer aqui a luz do braço do homem. Essa luz eu vou fazer um pouquinho já de cor de pele, mas bem sim. O Marcos está perguntando, Marcos Beckner, qual o que é mais difícil, é pintar com tinta óleo ou com tinta acrílica? Ah, se for pintar paisagem com tinta óleo, com tinta acrílica é muito mais gostoso. Com tinta acrílica. Mas se for pintar um retrato, aí com tinta óleo é melhor.
Porque o retrato é uma coisa assim minuciosa, tem que ficar se assim, envolvendo a tinta, envolvendo tal. E a tinta. A paisagem não, você pode pôr, sobrepor as camadas, né? Então é até bom que seque, porque daí a gente faz a cor, aquela cor não mistura com a tinta de baixo. Fica bom, fica gostoso de pintar. Você faz aquela primeira camada das montanhas. Daí quando você for fazer outras camadas em cima, aquela já está seca, então fica bem dividido aquelas coisas. Por isso que a gente vê essas pinturas com acrílico por aí tão lindo, é porque o acrílico dá mais possibilidade. Vai ter sombra do menino na pedra, o Antônio José está Oi? perguntando. Vai ter sombrinha. Vai ter sombra dele na pedra, vai ter. Só que ainda vamos fazer encher tudo aqui, que daí a gente vai ter melhor noção onde e como a sombra vai ser. Né, vó? Então eu já estou colocando aqui umas luzes. Tá, tchutu, tá, na perninha dele. Na batatinha da Eu vou pôr um perninha. pouquinho desse magenta. Tem que ser magenta com amarelo. Vamos fazer uma luz mais cor de pele mesmo. Que cor que não é a roupinha deles, mano? Faz a camisa do homem amarelo. É? Ó, simplesmente amarelo com magenta, com essa corzinha que sujinha que tá aqui, ó, já dá a cor que a gente quer da pele. Eu esqueci de imprimir naquela pintura, nessa pintura mesmo, acho, não sei se nessa. Pareceu uma coisa interessante, Val. Que é um pincel de cerdas mais curtas. Não, Tá bom esse tá bom. daí? Hoje eu não tô com pressa. Hoje eu não tô com pressa. O povo hoje vai ter que ficar esperando. Nossa. Sabe por que que eu quero pincel de pelo macio aqui? Porque eu tô fazendo a beiradinha aqui, e tem uma cor escura molhada lá atrás. Então, se for pincel pelo firme, ela vai misturar aquela de baixo. Vai ficar verde o rostinho do homem, entendeu? Eu vou fazer mais ou menos aqui a sombra. Como é que cor, né? Alguém perguntando quanto vale esta tela. Essa tela vale em torno de 350 a R$ 400 nesse tamanho, tá? Nós vendemos por 300, tem frete. E como ela é maior, foi R$ 300. E a tela foi doação do Artelas Albuquerque. Por isso a gente faz o preço mais acessível. É, aqui a gente faz nas lives, a pintura, então, e a gente às vezes tem o Albuquerque que dá uma colaborada com nós, ainda tem as lives que depois fica aí e tal. Então, por esse motivo, é possível a gente vender quase barato aqui, né, Ló? É, nesse preço. Então é assim, como a gente pinta muitas telas nas lives, então a gente vende barato para vender logo. Porque se for. Que pedir caro, né? Vai vender lá de vez em quando uma, vai ficar juntando aquele monte de tela aqui. Você ia acabar sumindo. É, eu tô fazendo a parte de sombra primeiro. Você vai fazer ela azul marinho, né? É, azulmarinho, mas por enquanto só tô fazendo aqui um escurão. Olha a cor Olha a neblina. gatinha aqui ensinando. Oh, vai pegar ela, vai pegar. Vem cá, vem aqui. Mostra pro povo quer ver a gatinha, não quer? Olha a sombra dela aqui em cima da pintura. Vem cá, boneca. Aqui. Vem cá, linda menina. Vem. Olha só que bicho mais sem vergonha. Vem cá, vem. Pega ela. Deixa eu mostrar. Posso mostrar ela? Ótimo. Vou mostrar a minha gatinha. Olha lá. Ali, corneta, ó. O tamanho que tá. Pronto. Quer colo? É, coleira, é. Chama isso.
Val, quando o Zé, quando é que o Zé vai pintar as telas que eu mandei? Quem que é? Ah, a Sheila. As telas que ela mandou? Já estão aqui. Veio junto com as outras, né, Val? Veio tudo A junto. Chir, olha, nós temos que lembrar que a Shirley doou para nós. É, quantas Amém. telas ela doou? Quatro, Val? Quatro telas. Doou para nós quatro telas. Então nós já pintamos aqui. É, só que veio junto com as outras. Então, quatro dessas telas que a gente comprou e do Albuquerque é doação da Shirley. Verdade. Quando a gente for pintar, nós te avisa. Tá, na próxima live a gente já vai pintar essa tela. Essa aqui não é, essa aqui é maior. Essa daqui foi o que encomendei, é 50 por 70. Olha, gente, aqui, ó. A luz vai bater, então por enquanto ainda não tem um conteúdo para me falar. Mas tudo que está para trás aqui é bem escuro. Então a gente vai, já estou fazendo, marcando mais ou menos sombras, para a gente poder já ter uma visão mais aguçada do que vai fazer, né? Uma visão assim, antever melhor o que vai ser feito. E aqui da mesma coisa. Obrigado, Sheila. Eu sei, foi um incentivo. A Shirley que doou as telas para nós. Quatro Fazer telas, as lives. fazendo as lives. E quando ela vir aqui, que eu sei que ela vai vir, Vai fazer live ela com vai a fazer live gente. com nós e ela vai levar uma tela também, de presente. Nós aqui. Não é isso? Você quer que faça azul então, a Carlos Dome? Ó, agora eu vou fazer aqui o azulão. Vou fazer um azul claro agora, bem clarinho. Nós vamos fazer a luz, vai pegar aqui no joelho dele. Então aqui vai ser bem clarinho. Ó, eu vou articular para poder dar o contraste, dar o escuro do rio. Para evidenciar a luz da calça. Então, é tudo manipulado. Ó. Assim, a gente ações para que fiquem contrastando uma coisa com a outra. Calça. Eu vou escurecer um pouquinho mais. Vou queimar um pouquinho para não ficar um azul tão assanhado, né, Val? As telas dele estão muito boas, gente. Está muito lisinha. Teve uma alteração de preço, porque o material que ele tinha já usou tudo e agora está tudo mais caro por causa da pandemia. Ele teve que aumentar um pouquinho o preço. Ainda assim, está mais barato do que. Ah, eu falar a verdade, prefiro pagar um pouquinho mais lá, porque com a tela sendo boa, o acabamento é outro, né? É. Tem E telas tem que boas, viu? ter pincel bom e tela boa para a gente fazer uma boa pintura. Não adianta, é que nem tecido. Ó, tem uns tecidos de sacaria que a gente pinta que quebra o galho, mas tem uns tecidos que são maravilhosos, bem tapadinho, e a pintura fica muito mais bonita. E é desses que eu tô louca para arranjar um patrocínio. Então, olha, é assim, gente. Eu já não tô nem aí com patrocínio, mas eu acho que até vou fazer assim, ó. Eu falei, ó. É, não vou nem falar o nome dessa assim, ninguém quer patrocinar nós, então eu não vou falar mais o nome, né? Tipo, Ah, não tem tinta problema, gato não. preto, eu vou falar preto gato, tinta acrílico, alicrex, o que mais, ó? Tinta do que mais, cor fixa, eu vou falar assim, já ganhei patrocínio, então não vou produzir, não vou. Todo mundo vai entender do mesmo jeito e a gente Como é que você botou o nome daquela lá? Qual? Gato branco. Gato branco vai ser assim, vou falar tudo diferente agora, quero ver. Não vão ter o gosto de ver eu falar o nome da tinta deles. Ele bolou o nome da tinta tudo diferente, mas que dá para entender quais que são. Gato branco.
Gato branco, tá, não quer patrocinar, então não vai ter o nome da tinta. Gato vai ser fez. Gato branco, Olicrex, Forkix. Forkix. Todo mundo vai entender, mas não vou ter o, eu não vou dar o gosto de falar tá o nome. Tá brabo, gente. Ninguém patrocinou ele com as tintas. Então agora, como é que é o nome, Zé? Opa. Vocês pegam esse azul que fica lucenino da Alicrex? Os pincéis. Os pincéis da Doncor? Do Condor? O pincel é com dor. Pincel com dor, porque aqui não tem pincel sem dor, é só com dor. Pincel do, do. Como é que você chama o outro? Isso aqui vai ser o quê mesmo? O grit. Isso aqui vai ser o pincel grit. Vocês estão entendendo aí, gente? Ai. Vocês conhecem o pincel grit? E o condor? É, e a tinta Alicrex? Tinta gato branco. Olha a dobrinha da roupa. Quando a pessoa está já usei sentado. Carana, sim. Ó, aqui, onde ele encolhe a perna, aqui dobra mais ainda, ó. Fica bem, bem, bem assim. Foi mesmo, Sheila, eu lembro. A Sheila já foi capa do calendário da Acrilex. Que Acrilex? Acrilex? Não pode falar esse nome Não mais. Foi mais aqui, o agora Zé não quer proibido. que fale, Sheila. Agora é, não é? Acrilex. Acrilex. Ai, meu Deus do céu. Não Alicrex. tem patrocínio, não tem nome da coisa. E tem mais uma também. Não vou falar que é boa, não. Vou falar assim, essa aqui é a menos ruim. E esse daqui? Como é que é o nome disso aqui? Keramix. Isso aqui vai ser o Merakix. Tem o pincel da Merakix também, viu, Sil? É, tem o pincel da Merakix, tem. Tinta Tá, da as Gatubra. dobrinhas. Tá aparecendo essas dobrinhas tudo certinho, Ival? Tá. Continue. Essa dobrinha a gente faz bem escuro aqui Ah. atrás, ó. Usando essa tinta aqui, que é a menos ruim de todas. Essa menos ruim é de qual? É, essa menos ruim de todas. Ai, gente, eu morri. Dá até dor de barriga. Aí a gente faz umas dobras. Isso aqui, como é um colete mais grosso, um pouco, então não é dobra assim. É umas dobras meio. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui um pincel. É umas dobras mais. Mas assim, ó. É uma coisa grossa. É, esse daí é feito de, né? De camoça. Aqui onde está o braço, aqui tem uma sombra mais intensa ainda. Pincel. A roupa. E a camisa dele, Val? Que cor que a gente coloca? Deixa eu ver o chapéu enquanto você vai pensando aí. Aí é amarelo. Então se Coletinho dele mistura. pode fazer amarelo. Fica mais harmoniosa a pintura se você colocar um pouco de amarelo aí. No É. menininho você pode fazer a bermudinha dele assim. Um tom telha. Então vamos lá. Eu quero patrocínio da Estilotex. Eu adoro pintar os tecidos da Estilotex. Você. E o Zé que é da Gato Branco, né, É. gente? Vocês têm que ver a carinha dele, brabo, reclamando e botando os nominhos diferentes. É, por isso que tá
Tarefa é fácil, tem que fazer o povo entender sem falar o nome. Olha, gente, aqui, ó, atrás, aqui do pescoço, aqui, ó, tem uma sombra, mas não é totalmente preto ainda. É escuro. Inclusive, o escuro mais forte é aqui Oh, André, o debaixo do Zé está queixo. dizendo, Zé, Hã? que se ele te patrocinar, você coloca a marca da empresa dele nas tintas e nos pincéis. Coloco. Inclusive, quem quiser patrocinar eu vou falar o nome daqui, ó. Eu vou falar o nome aqui, olha. Essa pintura está sendo patrocinada pelo fulano. Pode ser quem for. Se chegar uma funerária aqui querendo patrocinar, falar, ah, compra caixão, lá é bonito. Vai ser assim. Agora, se for uma empresa, seja lá quem for, não precisa ser de tinta, não. Ah, eu já tentei Ibirapuera, não consegui. Adoro também. Mas Orelhinha. eu gosto dos dois. O que vier primeiro é esse, tanto um como o outro. Porque os dois são maravilhosos, é os dois que eu gosto mais de pintar. Orelhinha. O chapéu dele vai fazer sombra no rosto dele. Só que essa sombra tem que ser a cor da pele escura. Então, vermelho com amarelo. Misturado um pouquinho de preto para ficar queimado. Cor de pele queimada. Só que não é também todo o rosto, né? Vai fazer assim, ó. Até por cima da orelha um pouquinho. Mais forte ainda. Essa live aqui vai longe. Mas nós vamos. Hoje eu tô decidido. Nossa, vamos. Eu perdi o sono, gente, de tanto rir. De tanto rir das marcas das tintas, dos pincéis, de tomar café. Agora a roupinha dele. Aqui, a camisa dele, que cor? Camisa do homem. Amarelo, Zé. Amarelo? É, mas é, não faz um amarelão arreganhado, como você disse. Não, eu vou Faz. fazer, eu vou misturar. É, um amarelo Vou assim fazer uma mais. base aqui, ó. Vou misturar um pouquinho de branco, cadê o branco? Branco da Olicrex. O branco da Alicrex. Esses é. Aqui é o ponto de luz. Lá também. É nesses negocinhos aí que eu apanho. É, mas não é fácil mesmo, não, mas só Essas que não é dobrinhas impossível. aí, parece que quanto mais eu faço, mais parece que perde o movimento da roupa, parece que tá passado cola. Vamos fazer aqui um amarelo agora meio escuro aqui, ó. Um ocre. Então vamos fazer aqui um amarelo escuro. Por amarelo. Um toquinho de cor meio de cerâmica, assim, ó. Mistura um pouquinho com esse escurão aqui, ó, só para queimar. Mais ainda, que não vou fazer lá na sombra. E vamos preencher essa parte de cá, ó. Se eu vou mudar o nome dos tecidos, por enquanto vou deixar quieto. Eu gosto, eu pinto muito as passadeiras, sabe? Daí nós temos que considerar as dobras da roupa, ó. Então essa sombra ela vai acompanhar as dobras, ó. Deixa eu pegar o pincel, já está meio perto da cor aqui, ó. Fazer a sombra do braço dele. No Rio Mearim tem tanto peixe, mas tanto peixe, que tem época do camarão, que a gente entra no rio e os camarões ficam beliscando as perninhas É? da gente. É. Tem a época de piranha também, que a gente, que é proibido tomar banho, piranha morde a gente. Tô louco. Se bem que tem piranha no rio, eu passo
Longe. Olha, gente, agora nós vamos fazer a sombra mais intensa, porque debaixo desse. Isso aqui é uma coisa que está por Tá cima da ficando. outra. Né? Aí, tá ficando show. Gostei demais desse colete. Esse homem tá parecendo com meu pai. Né? Deixa eu tomar cuidado para não ficar verde. É verde que eu quero. Vamos fazer uma cor aqui que não é, não pode ser verde, gente. Não pode ser verde. Mas quer Aí dizer, né? tá mostarda. É, tem que ser escuro, mas não pode ser verde. Toda essa parte aqui vai ficar sombra. A sombra mais intensa. Deixa eu pegar o pincelzinho de pelo, que é o pincelzinho do Condor. Dolorido. O Condor ainda fica, ainda tá meio falando ainda. Vamos lá. Acho que vai ser o Dom Cor. Aí, agora aparece. Tá, o Helena tá perguntando que valor sai para te patrocinar, Zé. Sabe que eu não pensei nisso mesmo? Ah, não sei lá. Pessoa que vai lá. Pessoa que fala assim: ah, eu, quanto você quer para mim fazer, para você falar o nome da minha empresa aqui no teu vídeo? Não, é isso, né? A gente tem que ver quanto que. As tintas, se que patrocina, se eles dão as tintas, eles dão os materiais para o pintor. Olha, que legal, a dobrinha. É, não é fácil. Vocês viram, gente, como o negócio não é tão facinho assim. Ah, não vou envolver muito, assim, ficar muito cutucando, não, porque é arte, né? Vamos fazer ficar um pouquinho pinceladinho. Eu gosto assim. O que que a corrente está fazendo para mim? Está molando as linhas. Ela tá molhando as linhas, né? Aqui eu vou encostar ali o coisinho. Vocês viram que é melindroso esse negócio? Aqui um leve de uma luz aqui, para nós demarcar a margem do rio. Fraquinho, fraquinho. Agora o pincelzinho de pelo. Hoje o pincel do lobisomem não teve vez, não. Hoje não teve pincel de pelo do lobisomem, não. Agora vamos fazer a luz mais ainda destacada. Pincelzinho fininho, aquele pincel molinho, senão não consegue. As luzes mais intensas. Mas, ó, um bom jeito de vocês patrocinarem. Eu já tenho bastante gente que estão patrocinando eu.
É os membros VIP, né? A pessoa se inscreve lá de membro, ele já está pagando uma mensalidadezinha. Né? Ele já está me. Inclusive, e eu estou dando em troca o conteúdo, né? Mas eu acho que eu vou acrescentar para os meus membros VIP. Se eles permitirem, quiser, eu acrescento. Eu falo deles aqui. Porque a gente não fala, porque a gente não sabe se a pessoa quer que fala. Tem gente que não quer que fale, né? A gente não sabe, cada um. Tem gente que quer, tem gente que não. Então, para quem é meus membros VIP lá, ó, os meus patrocinadores VIP, eles já estão me patrocinando, na verdade. É, eles já estão, e eu estou apresentando o conteúdo em troca. De vez em quando eu coloco uns vídeos. Mas se eles quiserem, se eles exigirem, não exigir, se eles, porque ninguém exige, né? É, se eles quiserem, assim, que eu permitirem, eu vou falar o nome deles. Vou mencionar o nome dessas pessoas, né, Val? Porque estão ajudando a gente, né? A Dalva está perguntando qual o valor do tubo de cada tubo de tinta. As tintas é a partir de R$ 6, 7, 8, né, Zé? Aí. Aí são É por aí mesmo. Tem lugar que é baratinho, às vezes a gente encontra promoção. A Leni está dizendo que você superou todas as expectativas. Está maravilhoso, Vai lá. Ah, o Zé. quadro dela? Olha, deixa eu ver aí na telinha. Oi? Tá bonito, É. viu? Então eu vou enfeiar um pouquinho, porque eu quero que fique dentro da expectativa. Tem que enfeiar um pouquinho, né? Não pode passar, né? Assim, puxa. Fugiu da expectativa dela, então, ó. Oh. Gente, é tontícia, gente. É tontícia. Vocês Aí você faz perdoam. a camisa dele Vocês vermelhinha, né? perdoam aí. Quem manda seguir gente tonta, né? Não, você faz a bermudinha dele assim, um vermelho bem escuro, Zé. E a camisa você faz clara. É que é, ó? Faz a bermudinha dele assim, um vermelho escuro, voltado pro vinho. A bermudinha do Bambino. Sobrancelha dele. Amanhã eu vou dormir até Um meio-dia. pouquinho de o que para fazer para a gente ver que tem lá um. Aqui é, Marcelo? Amanhã eu vou dormir até meio-dia. É? Nós, né? É. Você tá cansada, Val? Você quer ir lá deitar? Não, eu tô bem. Eu tô bem também, tranquilo. Ó, pinceladinha, sem ficar alisando muito para ficar foto. Não é foto. Nós queremos que fique arte, arte. Sotaque do Zé, sotaque paranaense. Né, Zé? Zé nasceu no Paraná, no sítio. Aqui mesmo, na cidade que eu tô. É, por quê? Estão perguntando isso? Tá dizendo que gosta muito do seu sotaque. É? O Francisco Andrade. E assim nós vamos chegando aos poucos, aos trancos e barrancos. Deixa eu fazer uma coisa aqui que está precisando. Fazer uma luz meia misturada aqui, ó. Aqui em cima, aqui ainda não é tão claro, porque tá na sombra. Mas a gente vai fazer assim, um estoque assim, ó, como se tivesse vazado uns pontos de luz, entendeu? Sabe quando vaza aquele ponto de luz assim, tá, bate no tronco lá, assim, ó. Só que aqui só mais aqui só.
vendo como que as coisas vão começando a brilhar quando a gente contrasta, né? Pode ver que na outra live passada eu falei de escurecer aqui para poder clarear um pouquinho com essas luzes aqui para poder destacar a costa dele. Então a gente vai manipulando para fazer as coisas ficarem assim bem evidente. E aqui mesmo a gente escureceu porque a gente quer fazer a luz forte, né? E essa luz forte fica mais bonita quando está assim num escuro. Está ali. Agora, nós vamos fazer uma luz lá atrás, perto da bunda do homem. Vazou a luz lá, para cá é a sombra dele. Estoquinho. A soma do guri coincidiu nessa fenda aqui, ó. Então nós vamos fazer a pedra ficar mais achatada, só para poder ter o gostinho de fazer a sombra dele. Não teria nem necessidade, porque ficou vazou dentro da fenda. Você falou guri, eu lembrei daquela música do Chico Buarque de Holanda, do guri, adoro aquela música. Vamos fazer aqui, vamos sugerir aqui uma sombra aqui. Sugerir a sombra, sugerir, porque aqui está todo mundo muito ondulado, então. Cidade do Zé no Paraná, Francisco, é Joaquim Távora. Fica pertinho de Santo Antônio da Platina. Ó, aqui um pouquinho de luz, mas não é muito, não. Só um pouquinho, só para a gente sugerir a pedra. Ó, para fazer pedra, gente. É pincelada assim, ó, reta, para, tal, nas partes iluminadas só. E também cuidado para não ficar muito igualzinho, tic, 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 aqui nem ficou. Então nós vamos emendar essa com essa para não ficar, sabe, aquela ajeitadinha. Se bobear um pouco, fica parecendo uma ninhada de dinossauro, cheio de bolinha. E a Depois. bermudinha dele vai ser um vermelho escuro mesmo, Antônio José. Falei para o Zé. É? Tá. É, porque assim, as telas tem que ter um toque de vermelho para ficar mais bonito. Na próxima live, eu ainda não sei o que que eu vou fazer, Val. Acho que eu vou fazer flor, voltar para as flores, será? Vamos pintar a flor. Se bem que o pessoal parece que gosta mais de paisagem, de Pois casarinho. é, Eu né? acho que tem que pintar assim, coisas assim que remetem lembranças, que nem foi feito o fogão de lenha, o barco na praia, essa aqui, a pescaria. Eu vou procurar uma coisa assim para você. Olha, gente, vou fazer com a espátula isso daqui. Ó, só rela a tinta, não esfrega a espátula, não, só a tinta. Ó, põe um relevozinho. Devia botar um pouquinho de secante de cobalto, senão vai Oi? demorar muito secar. Aí. É mesmo, né? Tem esse detalhe, mas É, porque a agora. gente vai botar no correio, senão vai demorar muito secar. Uma Mas cachoeira. agora. Tá, então não vou fazer com a espátula. Não vou fazer com a espátula porque senão vai demorar mesmo secar. A espátula fica em excesso de tinta, né? Gente, que legal descobrir vocês agora. Estou procurando tutorial para pintar uma foto de homem na canoa com uma pirara. O que é pirara? Nos braços. Ou Pirara? entardecer. Não sei. Ah, pirara, não sei. Aí tem aquela que as meninas estavam pedindo para você fazer noturna, a Janete está falando aqui, a Sil também Ah, falou. tá, é mesmo. Vou Uma fazer paisagem uma paisagem noturna. noturna. Aí você coloca o lobisomem. É. Olha, já clarei um pouquinho aqui, porque esse braço não está encostado. Então vaza um pouco de luz aqui, ó. Tá vendo? Tem que vazar, senão fica errado. Agora vamos evidenciar aqui a sombra aqui. Agora vamos fazer aquela sombra mais definida, mais forte, ó. Que é as partes bem escondidas mesmo, onde encosta, dobra, fica profunda aquela dobra. Eu nasci.
Agora estou em Mato Grosso do Sul. Quem, vó? A Dalva. Já nasceu em Londrina? Uhum. Sempre a gente está indo lá em Londrina. Quando você for pintar aí para baixo, puxa o quadro um pouquinho mais para cima. Que quase não está aparecendo ali, ó. Mas aqui ainda está, né? Ali, ó. E, ó, eles não estavam vendo você pintar a pedra. Ah, é? Uhum. Isso mesmo, gente, é cobra aí. Porque a gente fica concentrado aqui, ó. Às vezes a gente não... Eu tinha que ter erguido a câmera mais para cima um pouquinho. A Cidus vai comprar uma tela para ela pintar junto a paisagem noturna. Compra mesmo, que o Zé vai fazer o desenho cedo e já manda. Para quem quiser acompanhar pintando. Ah, ela está falando que pirará. Pirará é um peixe do Uruguai. Como é que é o nome, pirará? Uhum. Ó, tô realçando o lugar da sombra aqui, ó. Ele tá fazendo tudo com pincelzinho de penuginha de anjinho. É, penuginho de anjinho. Fazer aqui uma sombra mais intensa para sinuar cotovelo dele, esse músculo do braço aqui. Que não precisa ser tanto assim. Que aqui nós estamos fazendo uma arte mais soltinha, não é uma, não estamos com intenção de fazer uma coisa fotográfica, mas que não pode estar fora da luz, da sombra. Agora vamos para o gurizinho, depois qualquer coisa nós volta ali para o de novo. Até que eu acho que tem que fazer umas, ainda reforçar A Roseli mais. nasceu em São Paulo, em Diapora, casou e foi morar no Pará. É? Uhum. O que ele fez embaixo foi só colocar esse amarelo em cima da pedra. Não deu mesmo para ver. Depois foi o que a gente Pois percebeu. é, eu não vi. Tá, vamos fazer o matinho aqui. Não, tá faltando muito mais, não. Vou pegar esse pincel que eu tava usando para fazer as coisinhas aqui, ó. Vou fazer uma cor clara aqui, misturar um pouquinho de azul, porque nós queremos variar um pouquinho a tonalidade dessa vegetação aqui, ó. Só que não pode ser escura, não pode ser nem escurona e nem clarinha Dá uma puxadinha demais. na tela para cá, Onde? para aparecer mais para cá um pouquinho. Opa. Sim. Isso, é para poder aparecer lá o cantinho. É, ó, vamos fazer aqui uma vegetação, ó. Estou fazendo só, por enquanto, insinuadinho. Essas cores estão aqui mesmo. Pega, escolhe uma que está menos. Varia um pouquinho, uma hora mais amarelinho, outra hora mais azuladinho. Porque tem várias espécies de mato, né? Então, nós vamos fazer aqui. Marília Cabral, Val, tô vendo a live na TV, aí a tela fica do tamanho natural, tá lindo demais, mãos abençoadas. Obrigada, Marília. Bom, né? Daí a gente vem com outra camadinha sobre aquela. Só que antes disso, deixa eu encontrar isso daqui, ó. O Josué disse, falou, o Zé vai em cima das coisas, acerta tudo no lugar, maravilhoso trabalho, te admiro muito. Obrigado, Josué. Uhum. Obrigado, Josué. Bom, isso aí é o tempo, né, que a gente fica pintando. Prática. Falar em experiência. Para a experiência, conhece aquela história do Orwell que ele tava com medo de fazer a operação? Acho que não vou falar essa piada não agora, não. Não, que agora eu estou explicando aqui, que é Ah, tá. importante.
Deixa as tontinhas. Já falei muito tontinhas de por demais hoje, né, gente? Chega por hoje. Chega de tontinhas. Não, agora você pode falar só o nome dos pincéis, quando você mudar. Ó, você pegou esse aí e nem disse o que que era. Isso aqui é o pincel que não tem nome, ó. O pincel sem nome. Ó, agora a gente só vai sinuar, não é esclarear muito, não. Só para dar um volume, porque tá tudo na sombra. Agora, essa árvore está dando a impressão de que ela está torta. Quê? Essa árvore aqui, ó. A impressão que ela está larga aqui está Não, mas caindo. é proposital. A Ah, gente é? não pode ser tão reta, assim, tipo, simétrica. Tem que ser mesmo, um pouco mais torto lá, um pouco mais aqui. Mas já que você tá querendo. Pronto, acabou o torto velho. Sabe, tem que ser assim, bem natural, cheio de fendas, ó, fendas. Diferença Aqui. disso aqui é vara de pescar. Né? Aqui é Ai, vara. ai, Roseli, é vara de pescar. Tem outros nomes, tem gente que chama outros nomes. Tem, né? Ó, aqui, ó. Um pouquinho mais evidente, mas nem tanto assim. Até porque nesse ângulo aqui pode Tá parecer. longe ele. Pode aparecer aqui, ó. Uma luz intensa aqui, sim, ó. Nesse ângulo aqui, ó. Até aqui ainda é possível, porque tá no alcance da luz. Então podemos ainda destacar aqui. Agora aqui já virou para cá, então já não pode ser mais luminoso. Então a gente tem que já fazer uma mistura e fazer só para suficiente para perceber o. Inclusive até fazer. Deixa eu ver o que está aparecendo bem, se eu quero fazer aqui. Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou colocar aqui para dar uma preferência para esse lugar aqui agora. Ó, gente. Agora, o resto aqui eu vou completar com o escuro mesmo, ó. Tá vendo? Escurão, de verdade, ó. Sem dó, nem piedade. Sem dó, nem piedade. Escurão. Esse escurão aqui eu coloco preto e puro mesmo. Eu quero o contraste. Ele mistura um pouco a tinta de baixo, né, tal. Então, se não for um preto escuro, ele não vai parecer bem essa. Não vai dar o volume que eu quero. Ó, agora a gente vai dar uma ajeitada aqui, porque a árvore tem cheio das coisinhas, cheio das coisinhas, ó. Cheio dos buraquinhos, mas nem Peixe não é. pirarara, ele tem o rabo vermelho, é bonito. É, mano. É. Eu conheço lambarizinho e rabo Não, vermelho. ele é um peixe grande. É. E ele é encontrado na bacia do Rio Araguaia, Tocantins e Amazonas. Aí, gente, agora nós vamos fazer os fiapico, o fiapinho. Como sempre, o pincelzinho mágico. Hoje é o dia do pincelzinho mágico. Hoje é o dia do pincelzinho mágico. Um pingo de óleo não é para ficar tão diluído, já que ficou, então nós vamos pôr mais amarelo. Porque eu não quero que seja tão diluído assim. Porque senão vai ficar muito fininho a tinta. É só para fazer a tinta ficar mais macia, ó. Aí enrola o pincelzinho, para deixar ele fininho, chatinho assim. Ó, pega a sua tinta e vamos lá. Só, não precisa se empolgar e amarelar tudo, não. Senão perde o efeito, gente. Essa luz vai ficar linda porque ela vai ter o escuro para destacar ela. Então, por isso que não pode ficar exagerando. Ó. E aqui podemos fazer porque está lá para lá. Então, essa árvore aqui não vai fazer sombra nesse lugar. Então, nós podemos iluminar. Só que é só
assim, ó, nas pontinhas. Ó. Também cuidado para não fazer tudo assim, enjeitadinho, assim. Vamos fazer natural, mais alto. Torta para baixo, assim e tal. Isso aqui é capim colonião. Você conhece o capim colonião? Tem na Não. beira de rio, geralmente tem. Não. Eu garanto que alguém aí que está assistindo aí que conhece. Não vem aqui não, porque senão também estraga o efeito. A gente tem que saber a hora, o lugar e a quantia. Ó, um pouco de luz pegou lá, já tá valendo. Não precisa mais não, ó. Ó, lá é a luz forte, intensa. Aí a gente vai fazer intermediária, que não é a mais forte, não. Vamos pôr aqui um pouco de azul, fica mais verde um pouquinho, ó. E vamos fazer agora aqui, assim, ó. Põe o voto preto ali para dar sobreposição certa. Ó. Tá vendo? Óleo de linhaça também é da Alicrex. Ah, que é o. A Dalma está perguntando se é da Alicrex. Linhaça. Deixa eu ver. O óleo de linhaça é da Alicrex também, Deixa eu gente. ver. Ó, aqui, ó. Não é, Não é, é né? do gato branco. Pingou ali. Ué, ó. Ah, é do gato branco. Olha, gente, assim, ó. Aqui também tem luz, mas não é aquela luz. Sabe, a gente. Às vezes a gente vai numa situação real, tem a luz, bastante. Mas como aqui nós somos o todo poderoso desse ambiente, que nós que mandamos, então a gente vai manipulando as situações para dar destaque. Por exemplo, essa luz aqui, ela ficou bonita porque está lá só. Se eu fizer todo isso aqui amarelo, perde a graça. Então a gente tem que criar o contraste. Aqui nós somos o único lugar que Deus deu uma chancinha para o homem, para ele se Para ele ser de fato todo-poderoso, é na pintura. Que aqui na pintura nós somos que nem Deus. Isso aqui também. Coitadinho. É uma ilusão ainda, porque se Deus falar assim, não é mais também. Pronto, acabou. Já era. Mas aqui, ó, nós temos a chance de manipular, de mudar, de clarear lá, destacar aqui e tal. Já pensou que coisa maravilhosa que é a pintura? Pintura é o único lugar que a gente tem a possibilidade de criar um cenário conforme o gosto da gente, sem gastar muito. Porque se você for um milionário, você vai comprar um terreno, vai fazer. Se você quer uma montanha, você contrata umas 50 máquinas, faz um monte de terra, faz montanha, dinheiro faz tudo, né? Mas Eu acho que é aqui aí que não, se aqui não. viciou, não Aqui, é ó. aqui não, que tá normal a internet. O que, que é? Acho que tá travando. Não. Tem mais gente aí que tá travando também? Deixa eu ver como é que tá aí, ó. Olha, gente, aqui. Tem uma coisa, né? Vamos fazer um escurão mesmo, um escurão aqui, ó. E vamos fazer uns matos escuro primeiro. Não significa que vai ser tudo preto, que não. Mas primeiro nós vamos fazer aqui um mato escuro que vai até passar lá para a bunda do homem fora. Ó. Primeiro o mato escuro. Que é o preto mesmo. Daí mistura com esse verde de baixo, que ele fica um pouco já da cor que a gente quer. Ó. Com o pincelzinho. Ó, você viu com que? Pincel de pelo de anjo, pelo de pena, de penugem. Pincel de penugem, de pena, de pelo. Ah, tô nem sabendo mais falar. Pincel de penugem, de pena, de asa, de anjo, mirim. Esse. É esse. Ai, cadê o pinta-bermuda do menino?
É duro essa suspense, hein? Ó, tá. Agora você pega esse clarinho aqui, ó. E vem dando uns toques só nas pontinhas desse mato aqui, ó. Uma pincelada e já pega a tinta de novo, ó. Porque nós queremos a luz. Ó. Por que que é só na pontinha? Porque a luz pegou por cima. Vazou um pouco de luz. Não é uma luz total que chegou aqui. Entendeu? Ó, só assim nas pontas do capim, ó. Pessoal, para mim tá normal, eu tô vendo no meu celular e no notebook. Tá todo mundo reclamando, Val? Algumas pessoas, acho três. É. Mas é assim, vai ficar Às vezes é a sal. internet da própria pessoa. Depois as pessoas vão assistir. As pessoas vão assistir lá, né? Vai ficar salvo lá, daí vai rodar na hora que a internet for boa. Ó, só nas pontinhas, gente, ó. O pessoal tá cansando, né? Tô vendo. Mas não tem problema, gente. Vamos ficar aí. Eu vou ficar aqui. Se ficar nenhum É, aí, é uma eu vou continuar. encomenda, É ele um tem que comendo, tem que terminar. terminar. Quem não quiser assistir agora, assiste É, assiste depois. depois, não precisa ficar aí preocupado, né? Tranquilo. Tranquilo. Ó, eu fico inventando, ó, eu também, viu? Olha, quem é a dona da quadra aqui, ó. Tá vendo o Zé empolgado de inventar as coisas. Tá, vamos pro gurizinho, gente. Esse gurizinho que vai ser o checkmate, né? Como é que é, Val? A cor mesmo que você falou? Enquanto você vai decidindo, eu vou fazendo a Ah, perninha a dele. bermudinha dele vai ser um tom assim, vermelho, quase que vinho. É. Vinho. Pera, deixa eu fazer a perninha dele aqui. O pezinho dele nem vai aparecer. O bracinho dele. E a camisa dele, se não fosse dar tanto trabalho, faria assim de xadrezinho. Não vai dar muito trabalho fazer esse xadrezinho. É. Né? Não, não invento xadrezinho, não, que tá trabalho. Demora. É, com o shortinho dele. É. Pode ser uma magenta assim? O carminho. Tá ótimo assim, tomar. Ó, a diferença que dá um toque nessa tonalidade na tela. É. É, precisava. E faz o bonezinho dele também, assim, nessa tonalidade. É, né? Bonezinho também, vó? O bonezinho se faz assim, é vermelhinho também. Fazer um escuro, um cordão escuro aqui, ó. Sombrinha traseira.
as partes que vai ser sombra. Essa luz aqui, ela vai Esse entrar lado um pouco. da rocha, diz que só vai dormir quando terminar. É. Aqui, ó, vazou a luzinha lá. Que cor que você quer a O luzinha? Antônio José disse que é para você deixar branco, que tá bonito assim. Então tem É, quando mas tem que terminar. fazer a luz, a sombra, né? Então, vai ficar cinza, porque. Ele faz, né? Aqui que manda. Aqui os. Pessoas que estão visualizando. Manda também. Só que não pode ser branco, né? Porque tem sombra para trás. Então, tem que ser branco só lá onde está. A luz. Aqui, ó, fazer uma sombra. Depois a gente dá um destaque no branco, não, alguns lugares. Agora uma sombra mais fortinha ainda, em alguns lugares. Voltando para o pincel de penugem de pena de anjinho mirim. De asa, ainda esqueci desse. Maria Luísa disse que está assistindo na TV. Tamanho real da tela. Está muito lindo. Parabéns. É, né? Já vou dormir na hora que o Reginaldo falou que só vai dormir na hora que acabar. Ó, lá no ombrinho dele, pegou uma luz, olha. Aqui a luz acompanha as dobrinhas da camiseta. Aqui tem luz, ó. Só que tem que pegar mais branco. Esse aqui é o branco da Alicrete. Né, bom? Que é a luz absoluta. Francisco Andrade, Zé, a patroa tá mandando eu dormir. Eu não vou, estou apreciando a pintura do Zé, o Francisco que está falando. Daqui a pouco não é, termina. E A Laura está também perguntando se esse pincel é pelo de quê, amor? esse daqui eu já falei, isso aqui é penugem. É penugem de E peninha? penugem de peninha Da asa do da asa do anjinho. anjinho mirim. Eu não sei de verdade, eu não sei do que é esse, desse pelo que é esse aqui. É um pincelzinho de. Que a gente compra assim, cerdas longas, maciozinho.
Nossa, nós temos muito vídeo ensinando a fazer as camisetas. Que camiseta? Manchada que a Carlinha invocou agora. Ah, é? A Carlinha adora essas coisas. Bonezinho dele, como tá virado, então vamos fazer como que mais escurinho. É tudo assim, simplificado, gente. Não precisa, ele tem que estar com as sombras certinho, mas ele não pode estar. Mas não é, o objetivo não é deixar tão fotográfico. Fica mais bonito. O Antônio dizendo, agora só falta colocar o nome da empresa dele na camiseta do menino. É. Né, coloca, né? A gente Uma coloca. camiseta da, não é a pintura da mulher. Essa aqui é a pintura da mulher, mas num outro quadro, quando você estiver fazendo, se quiser, nós coloca. Agora a gente vai fazendo, reforçando a sombra mais intensa, né? Vou pintar uma camiseta na minha live e boto o nome da empresa dele. Tá vendo, gente? Ó, que é sombra e luz. É de paisagismo, é legal. Oi? A empresa dele é de paisagismo. Olha que legal. Por isso que ele gosta de paisagem. Ele pinta também. É, né? Agora uma escurona, mas com tom voltado para pele. E vamos reforçar a perninha, a sombra da perninha dele. Ah, tá, Francisca Andrade. Val, pode me chamar de Andrade. Eu pinto umas telinhas e assino como Andrade. Ah, que legal! Se quiser dormir, Você pode ir. viu, Antônio José, a última live que eu fiz foi pintando uma camiseta com umas rosas bem vermelhas. Mas eu quero pintar uma camiseta com uma paisagem. O pessoal quer que eu pinte no pano de prato, mas eu acho assim mesmo. Um desperdício, uma paisagem no pano de prato na camiseta, acho que vai ficar mais legal, né? Se ela tá falando, esse fininho eu sei, aquele que você colocou as tintas primeiro. Qual? Isso aqui será? Esse. Ô Dal, esse pincel que o Zé mostrou agora, do cabo assim, ó, marrom. Marrom não, na cor cerâmica. É? Eu acho. Vou mandar a foto da camiseta que eu pintei para o Antônio Giuseppe no WhatsApp dele. Se você quiser ir dormir, pode. Não, não quero. Tá bom. Então não vai. Opa, deu um atestado na câmera. Ah, ainda tem a caixinha do mistério, gente. Vai ter, daqui a, já tá chegando perto já, ó.
Eu até estava esquecendo a caixinha de mistério hoje. Eu coloquei um negócio lá dentro da caixinha de mistério que estava aqui na minha mesa. A gente fica na dúvida, falei que vai isso daqui mesmo. Neva, coloquei uma coisa que estava aqui na cama, aqui mesmo, né? Oi. É perigoso tu me acertar, mas não é muito fácil, não, né? Aqui é só uma envolvidinha aqui. Só para dar uma sensação de dobrinha aqui, ó. Não precisa ser tão forte, não. Tá? Vamos ver o que mais. Vamos fazer o acabamentozinho da luz. Oi, Ana Vitória. Boa noite, gente. Vou indo dormir. Obrigada pela oportunidade de assistir produção dessa obra de arte. Tudo de bom para vocês. Boa noite, meu amor. Vai dormir, vai descansar. Muito. O Zé precisa terminar essa tela hoje. É, hoje eu, nem que fica só eu aqui. Todo mundo vai dormir. Eu vou terminar. Nossa, que incrível, perfeito, está à venda. Oi, Nils, essa tela já foi vendida, tá? É a segunda que o Zé pinta dos pescadores, só que diferente, ele vai modificando. Daí, se você quiser uma de pescadorzinho também, ele faz, mas faz Modifica também. diferente, tá? Mas Ele sempre não fica bonito. modifica e fica lindo. Agora eu vou pegar o meu cabo de vassoura, que hoje também está até jururu lá no canto, porque não usei ele. O cabo de vassoura, porque eu quero fazer uma coisinha muito lindrosa. Uma cor bem clarinha. Eu vou só dar uma puxadinha aqui, ó. Pra gente sugerir o narizinho desse guri. Ele não é um gurizinho tão pequitinho assim também, não. Tá marmanjinho já, né, vó? Aqui no pescoço pega um pouquinho de luz. Aqui na testa pega um pouquinho mais. Aqui não tem essa sombra que tem do homem, porque o boné dele tá virado para cima. Então, se a luz tá assim, a luz pegou bem na tela na testa. Agora uma corzinha assim, meio de. Como se fosse uma corzinha meio loirinha, né? Vamos puxar uns cabelinhos aqui. Só. Opa, não exagera, Zé. Não exagera. Só para dar uma sensaçãozinha. Não precisa ser. Eu vou apagar aqui que passou do limite, não era isso. De novo, vamos de novo. Só uma pressãozinha de um cabelinho. É óleo sobre tela, tinta óleo mesmo. E também vamos diminuir um pouco a orelha dele, que está muito lá embaixo. Muito. Orelhudinho. Só uma luzinha já representa a orelha. O que mais? Agora aqui, a mãozinha dele, que o bracinho dele está bem iluminado. Bem iluminado. Tá recebendo luz.
Direto. Só que também não pode ser só uma mancha branca, né? Temos que fazer uma sombrinha. Então, nós vamos lá fazer um vultinho aqui para a gente sentir que tem a mão lá. José Carlos, tu tá fazendo tu? Tu tá fazendo é tu mesmo? Não estou fazendo eu mesmo, não, mas parece que está ficando parecido comigo, né? Pelo menos na feiura tá. Caramba, um narizinho comprido. E essa Narizinho varinha comprido. aqui, de pescar. Toda parecida foi lá em cima brigar com o João. Chegou lá, achou ele tão puxado, o nariz tão comprido. Ai, aquilo lá foi demais também, né? Lembrei de novo. Essa história você não pode contar, porque aí o João pode estar assistindo. Não, né? Quando se trata dos outros, aí não. Ai, mas se o povo soubesse. Se for contar a história do teu irmão aí, ele pode estar assistindo, a Luísa, e vai ficar bravo com você. O hotel todo bagunçado. Eu ia contar para dona Aparecida. Dona Aparecida foi lá para dar um sobrado, que ela falava, né? Não era brigar, aí vou lá dar um sobrado mesmo. Chegou lá. Ei, você tá doido para contar a história, né? Você tá doido para contar Acho que ele não vai ver, não, Zé. Conta aí, pensa. a história. Tadinho, meu irmão. Não. Ah, Deus o livre. O Zé não quer contar a história do irmão dele, Não, é que daí é do meu irmão, né? gente. Ele tá com medo do irmão dele estar assistindo. Mas o que é engraçado é. Deixa para contar essa pessoalmente para vocês. Vocês vão dar muita risada. Ixi, como esse povo vem aqui, vai ter tanta história. Ele não tá mijando, não. Ó, tá lá em cima. Vocês viram que tem céu de penugem, de pena de anjinho, mirim. O louco, essa vara não tá indo muito longe, não. Não. Ah, tá, entendi. Ele mesmo. Precisa nem fazer a sombrinha da vara, mas vamos fazer um voltinho aqui. Daí aquela história, né? Como o rio tá. Nem vai aparecer aí no vídeo, acho, essa linha aqui. Como a água tá tremulando, não precisa fazer aquelas ondinhas redondinhas que a gente faz. É Porque aqui a mesmo. água já tá tremulando. Ela já tá em movimento. Então não vai formar isso aí com simplesmente um pezinho da boia, da chumbadinha do anzol. Entendi. Entendeu? Que povo tão com sono. Cabelinho. Vamos ver aqui, mas. Vamos fazer as luzes mais intensa agora. Isso aqui é assim, gente. Depois fica aqui, a hora que seca um pouquinho, eu volto a fazer umas luzes aqui. É, ainda faz mais detalhezinho. A gente faz mais detalhezinho ainda. Agora aqui não dá para fazer o acabamento completo, a não ser que a gente pegue depois e volte aqui fazer a live. Mas aí não, né, não dá, né? Depois um tempão voltar de novo na live, né? Então aí, vamos ver. Deixa eu ver. Ainda falta alguma coisa, deixa eu ver. Deixa eu olhar aí, igual. Aqui no teu monitor, porque no meu lá. Essa live todas ficam gravadas, querido. Todos ficam. Vamos fazer aqui, ó. Vamos pôr aqui a tela geral. Como é para o bem de toda e felicidade geral da nação. É verdade, está tão relaxante assim, como se o pai estivesse ensinando o filho a pescar.
sei, meu monitor tá preto, parece. Acho que é o ângulo que eu tô olhando. Tá ótimo. Pode Tá ficar bonito, né? tranquilo, né? Tá terminando, né? É, agora tá no finalmente. Agora. Ainda tem mais umas coisas aqui ainda. Mas assim, ó, acho que até. Aquilo que eu falei, muita coisa aqui, não vou, eu vou deixar porque. Tem umas coisas que eu quero fazer depois que seca. Ó. Quero fazer uma luz mais intensa ali. Agora nós vamos ver o que tem na caixinha Você já misteriosa. pode pegar a caixinha do cemitério, do mistério, colocar aí. Colocar aí para o povo descobrir. Ó, deixa eu falar para eles como é que vai ser a regrinha, né? Para eles não, para depois não dar problema. Eu não quero que depois fique todo mundo achando que teve injustiça. Foi mesmo que você colocou na caixinha? Ué, deixa eu ver aqui. Do jeito que ele está desatento, ele Ah, não tá. tá. Olha, gente. A caixinha do mistério. Ó, Val. Eu vou continuar ainda fazendo umas luzes aqui, enquanto isso você vai divertindo com o povo aí. A caixinha do mistério. Tá, você vai botar ela onde? Tem uma Ficar bem coisa dentro fixa. dessa caixinha. Na hora que for coisar, ela tem que ficar bem no lugar da tela, que vai só ouvir. Não, eu puxo a tela aqui, deixa ela aqui que vai ficar vivo. Deixa eu ver aqui. Termina de fazer as coisinhas que tem que fazer. Mas acho que já tá bom, né? Os detalhezinhos você faz depois. É, o que eu vou fazer vai ser aqui nesse lado aqui, ó. Então eu vou deixar ela Não, aqui. ela é grande, não cabe ali. Não, Tira a tela. afasta as coisas. Não, mas a tela tô pintando. Eu quero fazer umas coisas aqui ainda. Vou deixar a caixinha aqui. Tem um negócio aqui dentro dessa caixinha, que é o seguinte, gente. A partir do momento que a Walter falar valendo, vocês vão começar a tentar adivinhar o que tem aqui dentro. E mesmo que 10 pessoas falem junto, vai ganhar o primeiro que aparecer no chat. E também, tem mais. Esqueci o que é. Não, é bom que você não sabe, né? Porque daí você fica dando pista. A Valdilene, ela não aguenta. Ela fica querendo dar pista para os outros. Então, daí... Depois, ela vai escrever valendo. Depois que ela escrever valendo, é o que vai... O que vai... É, que vai valer. Se alguém adivinhar antes, não vale. E também, gente, depois que eu vou colocar o celular para despertar aqui, eu vou dar 5 minutos. Se nesses 5 minutos ninguém acertar, já era. A hora que despertar, daí ela escreve lá, encerrado. Daí eu vou abrir a caixinha para ver que, para vocês verem o que que tem. Então, Val, pode. Deixa eu pôr o celular para despertar. Daí eu vou fazer nas luzinhas que eu quero ali. Cadê o celular? Mas você pode. É. Vai, cadê meu celular? Isso aqui é o teu? Põe o teu mesmo. Põe 5 minutos aí. Você Oi. sabe fazer? Vamos ver se eu sei. No celular da... Ah, não tô achando nem o seu. Não tô achando nem o. Procura. O relógio aqui. Baixa. Não, deixa eu pegar o meu, porque isso aí eu vou até entender como é que funciona. Achei. Vou colocar 5 minutos para esse povo adivinhar. Acho que 10 minutos, Val, porque eu vou ficar escrevendo aqui. Vou ficar pintando aqui. Vou colocar 10 minutos, hoje eu vou dar uma chance bem grandona. Relógio. A hora que você escrever valendo, deixa eu colocar aqui, daí muda. A hora que você escrever valendo, aí eu vou por iniciar aqui. Daí a hora que ele despertar, daí já era, daí pá, boa chance. A hora que ele despertar, você escreve encerrado, tá bom? Tá. Não é que você está olhando aí? Espera. Pronto.
Você já colocou? Para despertar? Não, você não Tá, está. escreve valendo. Pronto. Escreveu? Aí, ó. Hoje tem 10 minutos, gente. A hora que despertar, acabou o tempo. Daí a Valdilene escreve encerrado. Para a turma não falar que falou antes, né, Val? E eu, a Valdilene, acho que nem sabe o que que é, né? Não. Eu não contei para ela, porque ela fica dando pista para os outros. Mas como é que eu vou dizer acertar aqui se eu não sei o que que Ah, é? é mesmo. Pera lá. Então, deixa eu escrever um papelzinho aqui para você. Entendeu? Cochichei que se não escutar nada. Tá muito difícil, é isso. Tô louco. Aí, ó, tá vendo? Ela disse que é muito difícil mesmo aí. Isso aí é difícil até dar pista. Nem eu não tava acertando. A única pista que eu vou dar para você é o seguinte. Tava na minha mesa. Eu peguei o que tava na minha mesa e pronto. Coloquei dentro da caixinha. Aqui é assim, qualquer coisa. Uma cebola que botaram ali. Cebola, ó, tá vendo? Esse povo fala Uma por cada coisa, gravata, meu. um ímã, Olha, imã. tanto de tinta, carregador, linha, pincel, flanela, porta-retrato, kit pincel, caixa de fósforo, fósforo, isqueira, anzol, pipoca, vidro de tinta, garfo, espátulas, Eles não vêm de serviço, eles falam cada coisa mesmo. pelo de pitoco, colher, Oh, é mesmo. dryer, herbican, Você já pensou? prefeito, Se eu tivesse colocado pelo de uma pitoco, eu ia webcam, achar que ninguém ia travesseiro, acertar. pano sujo, olha. Não, mas eles estão certos. Eu coloco coisa difícil mesmo. Coisa desse tipo aí mesmo. Coisa que você nem imagina. Agora eu vou fazendo aqui, ó. Acabamentinho agora. Tá judiando o povo, botando coisa muito difícil para eles não acertar. Na próxima live eu vou fazer eles acertar. É. Não, todo dia não é. Você já pensou se eles acertarem todas as vezes? Não ter que dar um quadro toda semana? Duas vezes, dois quadros por semana? Tem que ser assim mesmo. É difícil, mas se acertar, eu prometo que vou dar. Mas não é tão difícil também, senão, porque o que estava na minha mesa eu coloquei aí. É uma coisa, a única pista é essa, é uma coisa que estava aqui na minha mesa. Ninguém acertou, né? Ainda, né? Alguém acertou. Ah, não Tá acredito. aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Ele é anime. Será, meu Deus? Peraí. Eu não acredito que alguém acertou hoje. Eu acho que acertaram, gente. Caramba, acertaram mesmo. Incrível. E agora, parou ou não parou? Parou, né? Acertaram. Parou, que já acertou. Acertaram aqui, fazer o quê? Parou, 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 que já acertou. Ai, ai, meu Deus do céu, olha só o que que tá.
Caixinha do Mistério, não perdi. Nossa, foi o Reginaldo Rocha. Reginaldo da Rocha. Ele acertou alguma vez? Acertou. Acertou? Uhum. O que que ele acertou? Ele ganhou aquele quadro lá, ó. Qual? Aquele lá da paisagemzinha. É, mas assim não adivinha? Foi. Louco! A última vez foi ele. Ah, louco. Agora foi ele de novo. Foi o Reginaldo da Rocha. Que acertou. Nossa, viu, Zé? Que coisa! Eu nunca imaginei que alguém fosse acertar hoje. E a Valdilena estava querendo, achando que era difícil. O Reginaldo da Rocha acertou, gente. Eu vou abrir, ó, a caixinha está aqui. Mas vê se ele foi o primeiro. Às vezes alguém falou antes Foi. dele. Olha, gente, aparentemente aqui, mas pode ser que alguém tenha falado isso aí antes. Só que daí vocês vão ver, vocês mesmos vão analisar o chat e não vão deixar acontecer uma injustiça aí. Então, aqui dentro dessa caixinha, ó, tem aqui um Durepox. Um Durepox. E alguém falou isso, olha só que coisa, hein? Impressionante. Eles falam coisas mais imprevisíveis do mundo. Olha, tem que pôr lá bem o que eu vou colocar dentro dessa caixinha aqui. Então, eu vou cancelar aqui o negócio aqui. Então, gente, vocês olham aí, ajuda a ver o chat. O Durepox, gente, o Reginaldo, acho que foi o Reginaldo Rocha que acertou. Só ele falou, né? O que eu vi Ah, foi. se alguém falou aí mais primeiro do que ele, ganhou, mas. Quem falou do Durepox foi Ô, primeiro? Reginaldo, cadê você? Olha, gente, do jeito que tá aqui agora, eu vou deixar. Depois eu vou fazer mais uns detalhes aqui nas folhas aqui, mas se for fazer hoje, aqui na live, vai. Nossa, vai. Fica muito comprido demais, sabe? Fica exagero daí também, né? Então é isso, meu pessoal. Muito obrigado por vocês Você ganhou, terem. Reginaldo. Ficou quietinho aí. Qual foi o anjinho que cochichou lá no teu ouvido? Ô, louco, mano. Que é isso, mano? Parabéns, viu? E eles falaram. Parabéns para todos que já ganharam aqui. Logo, logo vai ter mais, vai ter sempre. Ó, agora a gente vai completando aqui, ó. Sempre que a gente vender tela, vai ter chances de vocês ganharem. Eu vou dar uma erguida aqui Sempre. na câmera para vocês verem a tela por geral. Ainda tem uns detalhes que eu quero fazer ainda, mas daí já tá o suficiente, já, né, vó? Só vou fazer aqui a de travar o foco aqui para poder erguer. Erguei aqui mesmo, né, vó? Ele ganhou um quadro. É. Não é essa tela aqui, não, gente. Isso aqui nós vendemos ela. Olha, falta mais coisa aqui que eu quero fazer, mas daí vai ficar muito tarde demais. Então já deu para vocês verem, né? Deixa eu ver, vai. Ainda tem mais uma coisinha aqui ainda, que é os coisinhos do IP na água. Aqui, ó. Uma pena que é outra live, né, Val? Acabou a luz lá. Ah, mas vem todo mundo pra aí, tá tranquilo. Tá bom. Gente, muito obrigado por terem acompanhado até aqui.
Na próxima live, né, vamos fazer, acho que uma paisagem noturna, né? Que as paisagens aqui ainda tem Vai coisa ser para. Uma paisagem noturna. Tem coisa para fazer aqui ainda, mas depois na próxima live eu mostro ela. Depois dos feitos, retoque, eu quero. Está lindíssima, bem grande. Aqui. Depois eu vou mostrar os retoques, né, que eu mostro. Uma boa noite de Boa noite sábado para para todos. vocês, um ótimo domingo, fiquem com Deus, durmam em paz, pintem aí com muito amor e carinho, assistam as lives do Zé, tá? Tem os desenhos para vocês fazerem acompanhando a live, tornem seus dias os dias mais maravilhosos, tá bom? Pintando as paisagens que o Zé vai. E as flores. Beijo para vocês, meus amores. A gente se despede com saudade de vocês, de estar aqui brincando com vocês. Muito obrigado, viu? Hoje tem que rolar umas noticinhas, né, Val? Isso porque eu tava com sono. Tchau. Tchau, povo. Até a terça.